venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado Padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Campeonato Estadual 2023, terceira rodada da competição, aqui estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Vamos acompanhar, vamos levar para você as emoções de Tocantinópolis e Tocantins de Miracema. Jogo de duas equipes que tem 100% de aproveitamento na competição. Tocantinópolis com 2 jogos, com 2 vitórias. O time do Tocantins de Miracema, da mesma forma, jogou 2 vezes, ganhou as 2 também. Aqui no Ribeirão, com as imagens do Edmar Rodrigues e do Deusimar Bispo, nas reportagens e comentários do Ademar Costa, na direção de imagens do Orlando Tavares, estamos juntos no canal da equipe Esporte Mais TV no YouTube e também no Facebook da Rádio Unitins FM. Bola rola daqui a pouco, jogo marcado para as 4 horas da tarde. Faz calor demais aqui em Tocantinópolis, como sempre, né, nessa... Parece que essa beira de Rio Tocantins é mais quente, né, Edmar Rodrigues? E aqui não é diferente em Tocantinópolis. A bola rola 4 da tarde. Vamos acompanhar então já o jogo que vale a liderança do campeonato. Quem vencer aqui será líder do campeonato no fechamento dessa terceira rodada do Campeonato Estadual de Futebol de 2023. A equipe de arbitragem
já passou por ali, já fez aquele trabalho de dar aquela checada, né, nas redes dos gols aqui do estádio Ribeirão. Aí você vai vendo que a torcida do Tocantinópolis vai chegando, já alguns torcedores por aqui, não muitos, né? Mas a galera vai chegando, inclusive a galera da charanga, da batucada, já está por aqui fazendo aquele tradicional barulho aqui próximo às cabines de imprensa do estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Vamos escalar os times? Vamos escalar as duas equipes? Como vem o Tocantinópolis? Como vem a equipe do Tocantins de Miracema? Tocantinópolis Esporte Clube, escalado pelo técnico Jairo Nascimento. Tem Anderson Luiz, é o goleiro, número 12. Da Silva, o lateral pela direita, tem a 2. 3 para Marcos Arthur. 4, Marconde. Meia dúzia, Chico Bala. No meio campo, 5 para Chaves. 8, Thiago Bagagem. São os dois volantes. Andrezinho tem a número 7. 10 para Gabriel Caju. 9 é o Joel, é o cara da referência. Número 11 para Everson. Essa equipe escolhida pelo Jairo Nascimento para começar o jogo aqui em Tocantinópolis, para tentar aí mais 3 pontos e se manter como líder, como primeiro colocado do campeonato estadual no fechamento dessa rodada. O Tocantins de Miracema, 2 jogos, 2 vitórias. Tocantins vem com Nailson Maranhão no gol, número 1. 2, Jonas. Número 3 é o Raio. 4, Johnny Kojak. Número meia dúzia, Van. 8 para Hugo. 14, Gaúcho. 9, Fábio Júnior. 11 é o Renatinho. Pelezinho tem a número 10. Número 10 é o Pelezinho, portanto. E o time tem ainda na sequência aí, né, da escalação, o Guerreiro. Essa equipe do Tocantins de Miracema para o jogo aqui no estádio Ribeirão. Aliás, o pessoal já fez umas mudanças aí no Tocantins de Miracema. Já deram uma mexida na escalação. A gente vai organizar então e daqui a pouco vamos trazer a escalação do Tocantins de Miracema novamente aqui do estádio Ribeirão. Equipe de arbitragem escalada, confirmada pela Comissão Estadual de Arbitragem, pelo Adriano de Carvalho, né, que é o técnico da equipe de arbitragem. Edivaldo Fonseca, o árbitro principal. Você vai vendo ele aí com a bola ao centro do gramado. Junto com ele, o Samuel Smith, que é o primeiro assistente. E o Natal Júnior é o segundo assistente. O quarto árbitro é o Laelton Martins. Essa é a equipe de arbitragem para o jogo aqui em Tocantinópolis. Primeiro contato com ele, Ademar Costa, aqui do estádio Ribeirão. Já já bola rolando, Ademar. O jogo que vale a liderança da competição. Boa tarde, Ademar. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde, ouvintes que estão acompanhando aí a transmissão do canal Esporte Mais TV, Facebook da Unitins FM, a 96. Estamos mais uma vez aqui no estádio Ribeirão. Vai começar daqui a pouco o choque dos líderes. O Tocantinópolis 6 pontos ganha, o Tocantins também 6. Só que o Tocantinópolis tem 4 gols de saldo, o Tocantins tem apenas 2. O Tocantins vem modificado com a última apresentação e veio aqui sabendo do potencial da equipe aí do Tocantinópolis, mas veio realmente em busca de um bom resultado. É esperar para ver o que vai acontecer. O público está chegando, já à vontade, já o torcedor do Tocantinópolis comparecendo para prestigiar a sua equipe em mais um jogo do Tocantinense de Futebol Profissional de 2023, Gilmar. É pai do Belão, senhor? Pai aqui. Tocantinópolis em campo aqui no estádio Ribeirão. Bola rola já já. Vamos para mais um jogo. O time do Tocantinópolis vem com as suas camisas em verde e branco. Aliás, cores verde e branco. Aliás, bela camisa, né, do Tocantinópolis, estreando aí uniforme novo. O time verde aqui de Tocantinópolis. Do outro lado, Tocantins de Miracema com as suas camisas azuis. Calções, meiões também, bola rola então dentro de alguns minutos aqui no estádio Ribeirão. Fica à vontade aí, Ademar. Bom, vamos então tentar conversar com o pessoal. Aqui, o jogo ainda não começou. Aqui está o grande Jairo Nascimento. Vamos ficar de frente aqui para a câmera, né? Para ver se a gente fica bonito na foto, né? Tudo bem? E aí? Tranquilo. Bom, e a equipe modificou alguma coisa? A gente vem tendo algumas escolhas de internar algumas situações, um rodízio, algumas posições, normal, natural de início de trabalho, né? Hoje temos o Gabriel Caju aí fazendo a sua estreia pela equipe em tempo normal, né? Iniciando desde o início da partida. E temos também aí o Marcos Arthur volta na defesa. No demais, a mesma equipe vem jogando. Acho que a gente tem que, aos poucos, oportunizando essa garotada aí, o elenco de estar rodando. E não deixar cair a qualidade. Temos um grupo de qualidade e todos que entrarem vão dar o melhor.
Bom, e você tem um calendário muito cheio pela frente. Tem que trabalhar bem, rodar bem esses jogadores, porque a hora que precisar está todo mundo em forma, né, Neto? Exatamente. A gente está no nosso mês mais difícil da temporada, né? Mês de fevereiro, são jogos muito competitivos. Jogos de Copa, jogos que exigem bastante, né? Temos aí o estadual, que é a nossa meta principal, a Copa Verde, competição importante, e a Copa do Brasil, que sabemos a importância que ela tem também. Então é manter-se bem nas competições. Para isso tem que ter elenco, é isso que a gente está trabalhando. Ok, boa sorte lá, Jairo. Está aí falando o técnico Jairo Nascimento, aqui ao microfone do Esporte Mais TV. E o Kojak está entrando com a número 15, viu, Gilmar? Talvez tenha aparecido aí o número 4, mas quem estava escalado inicialmente é o número 4, que era o Luiz Henrique. Antes de começar o jogo, já foi sacado, foi para o banco, e então o Kojak começa como titular na equipe do Tocantins. Que tem mais, foi feito mais algumas alterações. Vou ver se dá tempo aqui da gente falar rapidinho aqui com o Júnior também. O Júnior está posando aqui para a foto, enquanto o pessoal está se organizando. Júnior, vamos ficar de frente aqui para a televisão. E aí, você fez algumas modificações aí, vem para buscar o resultado, é claro, né? Sim, claro. Até porque nós somos vice-líder, estamos tendo a oportunidade de até passar eles aí no resultado, se a gente tiver um resultado positivo. Se acontecer um resultado inverso, a gente continua na segunda colocação, mas o intuito nosso é ficar ali, brigar entre o primeiro e o segundo colocado. Aí mudou para melhor, claro, a equipe. Sim, claro. Com boa sorte. Obrigado. Tá aí falando o Júnior, técnico da equipe do Tocantins, também aqui na nossa transmissão no canal Esporte Mais TV, Facebook e da Rádio 96 FM. Tudo pronto, a equipe do Tocantinópolis, pelo tirar ali do toque, né? Vai ficar à esquerda da cabine do Esporte Mais TV, à direita vai ficar o Tocantins. Tocantinópolis, 6 pontos ganhos, Tocantins também em 6. É o jogo da rodada, jogo clássico, e muita gente falando aqui, Gilmar, sobre o jogo ontem na cidade de Porto Nacional. Tá complicado, né? Porque tá o jogo lá 5 horas da tarde, ontem não teve iluminação, o jogo vai terminar de noite, tá todo mundo aí esparramando as fotos que foram tiradas aí com o jogo já encerrando, já no escuro. Eu acho até que, não estou aqui fazendo uma crítica nem nada, mas a Federação Tocantinense de Futebol precisa chamar, se tem diretoria ou não em Porto Nacional, chamar essa diretoria para uma conversa de pé de ouvido. Porque Porto Nacional, infelizmente, está deixando muito a desejar. E olha que quem está lá não está gostando das nossas críticas, do que nós estamos falando. Pô, mas estamos falando pelo bem do futebol tocantinense, porque não vamos bagunçar. Né? Teremos é que melhorar, ainda mais esse ano, que nós teremos aí a disputa de duas vagas para a Copa do Brasil do próximo ano, então temos que levar a sério. Tá certo, Gilmar Santos? Muito bom, então. Saída para a equipe do Tocantins de Miracema, a nossa direita de camisas azuis, do nosso lado esquerdo de camisas em verde e branco, Tocantinópolis. Saída para a equipe visitante, vai autorizar aqui o árbitro Edivaldo Fonseca. A bola está rolando aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Vamos para o jogo, vamos para Tocantinópolis e Tocantins de Miracema. Aí já trabalha o time do Tocantins, bola do lado esquerdo. É muito forte a bola, chegou lá para o Renatinho. Chega com ele o marcador, a bola vai para fora. Toque feito lá para a linha de lado. Confirmando aquela escalação do time do Tocantins de Miracema. Nailson Maranhão é o goleiro, número 1. 2 para Jonas, 3 Raio. Número 15 é o Kojak, meia dúzia Van. No meio-campo, 5 para Vinícius, 14 Gaúcho, 8 Hugo. Número 9, Fábio Júnior. Guerreiro tem a número 10, Renatinho, 11. Essa equipe do técnico Gessi Júnior. Aí vem Tocantinópolis, bola batida para o gol, pega lá o goleiro. Já chegou pegando o Nailson, já apareceu ali pelo lado direito o Everson. Na boa jogada já do Tocantinópolis, com menos de um minuto. Já assustando ali o time do Tocantins de Miracema. A tendência é que o Tocantinópolis vá para cima, né, nessa tentativa de fazer o primeiro gol muito rápido. Aí a bola batida para o gol, passa por cima da meta, longe do gol, lá do Anderson Luiz. É só tiro de meta, reposição de bola para a equipe do Tocantinópolis, está marcando o árbitro. Tocantinópolis de 2 jogos, 2 vitórias. 2 vitórias por 2-0, né? Ganhou aqui na estreia do Interporto por 2-0. E depois ganhou também na segunda rodada, jogando em Gurupi, no estádio Rezendão, também 2-0. Bola tocada lá no campo defensivo do time do Tocantinópolis. Nada está dizendo lá o árbitro do jogo, o Edivaldo Fonseca. É posse de bola para a equipe do Tocantins na batida do lateral.
Bola vem na direita, vem pro Da Silva. Da Silva domina por aqui. Com o pé direito, ele faz o cruzamento, jogou lá na área. O Joel tenta, falta. Joel acabou escorando lá o zagueiro, o árbitro para, marca, falta. Falta em cima do Raio, lá parou o árbitro e marcou. Falta do Joel no Raio. Passamos de 2 minutos. Primeiro tempo 0-0. Está jogando aí o Kojak. Bola curta lá do Kojak. Aí o lançamento agora, bola esticada, subiu Da Silva, tira de cabeça. Vai sobrar o rebote ali do Everson. Ele recua, recua lá pro zagueirão. Dá um bico na bola, Marcos André. Caiu o jogador do Tocantins, manda seguir o árbitro. A bola vai ficando ali pro time verde, falta. Falta, vai parar o árbitro e marcar falta em cima do Gabriel Caju. Tocantinópolis que traz algumas novidades em relação àquele time que jogou aqui na primeira rodada, né? Que nós fizemos aqui, transmitimos um jogo, como por exemplo o Gabriel Caju, que entra como titular, o Andrezinho entrou no decorrer do jogo. O Andrezinho, o Jairo já dizia pra gente naquele jogo, né, que a tendência é que ele seria mesmo titular. Naquela partida não estava 100% fisicamente. Outro que entra aí como novidade é o Joel, né, centroavante. Bola na direita, chegando aqui para o Da Silva. Toca mais atrás ali o Da Silva. Aí faz a bola chegar lá no Marcos. Lançamento, bola esticada. Vai chegar o zagueiro, tira de lá o Raio. Falta, tá marcando o Edivaldo Fonseca. Comecinho de jogo, ele vai apitando tudo, hein, Ademar? Ele tá chegando, tá acompanhando a bola. Tá acompanhando a bola, Edivaldo, muito bem, apitando tudo. Tá muito presente, muito próximo à bola. Ele tá facilitando o seu trabalho até agora. Tenta o Tocantinópolis lá na frente, ganhou o Joel. Passou boa bola para o Andrezinho. Invadiu a área, pintou o primeiro gol pro Joel. Pra fora! Pra fora o Joel na pequena área. Veja a bela jogada do Andrezinho. Veja de novo ali na entrada da pequena área. Em cima da linha praticamente da pequena área. Aí o jogador Joel tentou dar um tapa na bola para botar no cantinho lá do goleiro. Ela foi pra fora. Perde a grande chance do jogo. Quase o primeiro aqui no estádio Ribeirão. Que jogadaça do Andrezinho. Faltou o gol. Faltou o gol para completar, hein? A grande jogada do Andrezinho. E o goleiro da equipe do Tocantins, o Nailson Maranhão, ficou lá sentindo. Está ali sendo observado pela arbitragem, esperando chegar ali a presença do massagista. Porque na dividida acabou levando ali a pior. Mas o time do Tocantinópolis começou com muita disposição, com muita vontade, tentando definir logo o jogo, logo no início da partida, tentar definir porque joga em casa e quer mostrar serviço. Permanece 0 Tocantinópolis, 0 Tocantins por enquanto. Tá caído lá o Nailson Maranhão, goleiro. Agora tem um detalhe, viu? Se o Nailson Maranhão cair em todo o ataque do Tocantinópolis, ele vai cansar de cair nesse jogo, hein? Ele vai ficar mais deitado do que em pé, né? Já recebeu atendimento lá, tá tudo bem com ele. Sai jogando então lá o Nailson Maranhão com o Raio. Raio faz o passe na direita, ela passa pelo Jonas. Toca lá na frente para o Fábio Júnior. Busca a jogada mais à frente ainda, ela passa lá pelo Guerreiro. Guerreiro bateu na bola, chega o Chico Bala, não consegue evitar a saída. Ela vai para a linha de lado, em posse de bola para o time do Tocantins de Miracema. Fábio Júnior. Fábio Júnior hoje está com a 9, né? Olha a bola lançada, mal feito o passe. Everson invadiu a área, lado direito, botou no gol. Everson! Everson, número 11, no vacilo da zaga, no vacilo da zaga do Tocantins de Miracema, a bola ficou para Everson. Veja aí, novamente, que ele ganhou na velocidade, ganhou do Kojak, botou a bola na rede, bateu cruzado, sem chances para o Nailson Maranhão, é o primeiro do jogo. Everson, número 11, marca o gol aos 6 minutos. 1 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Na frente o time verde, na frente o Tocantinópolis aqui no Ribeirão. O lançamento pela direita foi excelente para o Everson. E ele só levantou a cabeça, viu o goleiro de um lado, tocou a bola do outro lado. E aí correu para os braços da torcida. 1 para o Tocantinópolis,
Gol de Everson. 0 para o Tocantins de Miracema. Aí trabalha o time do Tocantinópolis. Bola no campo defensivo. Ela chega, vem aqui na direita para o Marcos Arthur. Da Silva. Vai para a jogada pessoal da Silva. Tenta botar na frente da Silva. Pede a falta, o árbitro não marca. Aí o Tocantinópolis ganha novamente a bola. Tentativa de passar a bola lá para o Chico Bala. Chegou nele. Tocada para o Andrezinho. Andrezinho domina. Falta. Falta no Andrezinho. Está marcando lá o árbitro. Entrada da área. Falta perigosa. Falta boa. Dali tem Chico Bala que bate, mas dali parece muito mais para um destro, né? Então, ali parece que o Bagagem é o mais indicado. O goleirão já está ajoelhado lá. Na sua trave direita, o Nailson Maranhão orientando lá a formação da barreira. Thiago Bagagem se candidata, Chico Bala também. Bala bate com a esquerda, Bagagem com a direita. Vamos ver quem cobra a chance do segundo gol do Tocantinópolis. 4 na barreira, tem um do Tocantinópolis lá também. Fazendo aquela catimba, né? O Joel, centroavante da camisa 9 que está por lá. Dali é muito mais pro Bagagem. O árbitro Edvaldo Fonseca diz que se bater na mão ele vai dar pênalti. Para todo mundo ficar com a mãozinha escondida. Bala para a bola, jogou por cima do gol. Com a canhota ele jogou por cima da meta. Por cima do gol. Veja de novo aí como o Bala tentou o canto direito lá do Nailson Maranhão. E a bola acabou subindo um pouquinho, indo embora para a linha de fundo. Aí sai jogando o time do Tocantins. Bola para o Fábio Júnior. Retoma, ela fica lá para o Gaúcho. Gaúcho tocou mais atrás ainda. A bola para o Nailson Maranhão. Vai trabalhar o time do Tocantinópolis no campo defensivo outra vez. A bola passa pelo Chaves. Aí tocada mais atrás para o Marcos Arthur. 9 minutos, primeiro tempo, 1 Tocantinópolis, gol do Everson, 0 para o Tocantins. Bagagem, grande lançamento do Bagagem, tocou lá na ponta, canhota, não chegou o Bala. O Bala chegou em condições de dominar, mas aí chegou com ele o lateral. Jonas tocou na bola, botou para a linha de lado, posse de bola para o time do Tocantinópolis lá pelo lado esquerdo. Está marcando o árbitro do jogo. Olha a bola, tá viva de novo lá na área, chegou Everson, bate a bola no goleiro, voltou pro Tocantinópolis, tentativa na área, Caju caiu ali, vem uma batida pro gol, gol! Thiago Bagagem, de fora da área, soltou a bomba, veja aí a comemoração dos jogadores, Thiago Bagagem, número 8, veja novamente aí no rebote como a bola chegou, pra ele, chegou do jeito que ele gosta. Soltou a bomba, pé direito, ganhou do Gaúcho. Bateu também o goleiro Nailson Maranhão, bola na rede. Bola no fundo da rede do Tocantins aos 10 minutos. Thiago Bagagem, canto direito, 2 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. 2 gols em 10 minutos, se manter esse ritmo, aí vira goleada, né, Demar? Thiago Bagagem fez o gol aos 10 minutos. 2 a 0 para o Tocantinópolis. Para o Verde. Lá pela esquerda vai bater o Chico Bala. Cobrança do lateral do Chico Bala. Aí a bola empurrada lá pelo lado esquerdo. Briga o Joel, puxado, falta nele. Tocantinópolis tem 2-0 no placar e quer mais, hein? Tem 2-0 e quer mais. Vamos passando de 11, quase 12 minutos. Um gol aos 6 do Everson, outro aos 10 do Thiago Bagagem, 2-0. Prepara lá o Thiago Bagagem, a batida da falta. Dali é para levantar na área, né? Dali é para tentar um levantamento lá na área. Prepara lá o Bagagem. O Chico Bala também está lá na bola. Vamos ver quem cobra. Um dos dois ali. Bagagem com a direita, o Bala com a esquerda.
É bola para levantar na área. Zagueirões foram para lá. O Joel, que também é alto, tá lá na área. Vem a batida. Passou pela primeira trave. Não teve o desvio. Bola tá na área. Falta. Falta do zagueiro. Falta do Marcos Arthur. Zagueirão da camisa 2, que acabou derrubando lá o adversário. E aí sai jogando o time do Tocantins de Miracema. 2 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins, é o placar aqui no Ribeirão. Da Silva ganhou do primeiro, não ganha do segundo. Volta o rebote, volta para o Bagagem. Toca mais atrás, Chico Bala. Chico Bala passa a bola lá para o Marcos André. Aí o toque feito no meio para o Chaves. Tocantinópolis que estreia na Copa do Brasil, dia 28, aqui mesmo no Ribeirão. Tocantinópolis e América Mineiro. O jogo é 7:30 da noite pelo horário de Brasília e do Tocantins. Mas antes disso, tem jogo do estadual, tem jogo também da Copa Verde, né? No próximo sábado, o Tocantinópolis recebe aqui o Operário do Mato Grosso do Sul pela Copa Verde. Primeira fase, jogo único. Bagagem. Passou a bola pro Chaves, ela passa pro Chaves, sobra ali no Marconde. Marconde pro Chaves. Chico Bala. Bom lançamento, não. Tá marcado o impedimento. O Natal Júnior marca o impedimento. O árbitro confirma a posição adiantada lá do atacante do Tocantinópolis, exatamente do Joel. Chega a bola lá pro Nailson. Nailson faz o toque mais à frente ali. Ela passa então pelo Vinícius. Quase perdeu a bola. Volta no Vinícius. Tentativa de fazer o passe. Não correu lá o Andrezinho para chegar na bola. Deu sorte o Tocantins. Ela fica na direita, fica pro Jonas. Jonas para o Chaves. Chaves para o Fábio Júnior. Aí ele toca para o Hugo. Hugo domina a jogada. Com o pé direito, faz o lançamento. Boa bola lá para o Jonas. Lado direito do campo, domina Jonas. Fica com ela, prende por ali. Tocou a bola para o Guerreiro. Guerreiro para o Jonas. Tenta o cruzamento, bateu no adversário. Vai para a linha de fundo, é escanteio, está marcando o árbitro. O Marconde chegou. Bloqueando lá, jogou a bola para fora. Cedeu o escanteio lá pelo lado direito do campo. Então vai se aproximando lá o Fábio Júnior, canhotinho, né? O Fábio Júnior é lateral de origem. Vai bater o escanteio lá pelo lado direito. Tocantins tenta diminuir o prejuízo aqui no estádio Ribeirão. Bola na área, tirou Chico Bala. Ela volta pro Gaúcho. Segunda bola é do Gaúcho, mais atrás ali. Deixa para o Vinícius. Vinícius faz a esticada de bola, ponta canhota. Ela chega pro Renatinho, chega para cima dele. O da Silva, quase ganhou o da Silva. A bola é passada aqui pro Van, lado esquerdo, vai pro fundo, vai buscar espaço. Ela bateu no da Silva, vai pra linha de lado, é só lateral. Ele evitou o escanteio, mas o Tocantins fica com o arremesso lateral aí na... já bem pertinho da linha de fundo ali. É novo lateral, favorecendo o time azul de Miracema do Tocantins. Pelo lado esquerdo, lateral batido. Bola na entrada da área. Ela vai passando ali, vem agora no Everson. Vai tentar armar o contra-ataque, Everson. Já levou o primeiro, falta. Falta e vai ter o primeiro amarelo do jogo. Exatamente para o Vinícius, camisa 5. Ele puxou ali o Everson quando o Everson tentava fugir. Veja novamente como ele agarrou pela cintura lá o Everson. E aí o Edivaldo Fonseca marcou a falta e aplicou o primeiro amarelo do jogo. Vai bater o Tocantinópolis. Tem 2-0 no placar. Bate aqui o Marcos Arthur. Toca pra trás. Largou lá pro goleiro. Anderson Luiz. Aí faz o passe. Bota a bola lá do lado esquerdo. Ela passa lá pelo Marconde e chega no Chico Bala. Bola esticada do Bala. Tentativa do lançamento lá na frente. Van tirou ali parcialmente. Ajeitou de cabeça o Vinícius. Tocou lá pro zagueirão. Raio. No raio pro Jonas. O Jonas sim. Embaraça lá com a bola, já perdeu. Ela ficou para o Andrezinho. Andrezinho domina, lado esquerdo, vai para a linha de fundo. Buscou espaço, tá na área. Caiu lá dentro, ele vai dar só o tiro de meta. Só o tiro de meta. Aponta lá o Edivaldo Fonseca. Jogadores do Tocantinópolis ficaram reivindicando lá um pênalti que o árbitro não marca, dá só o tiro de meta. Só a reposição de bola. Veja aí novamente, tire, né, as suas conclusões na jogada do Andrezinho. Na primeira ele quase caiu, na segunda talvez se ele cai na beira ele poderia dar o pênalti, né? Na segunda ele deu meio que uma forçada ali. O Edivaldo falou, opa, aqui não.
Aí o Renatinho deu o chapéu lá no adversário. A bola tocada lá do direito, tiro pro gol, passa à direita do Anderson Luiz e vai embora. Ademar. É, o árbitro da partida estava muito próximo do lance, né? E aí ficava difícil realmente. Ele acompanhou direitinho e viu, marcou aquilo que ele achava que era correto. Passamos de 17 minutos, primeiro tempo aqui no Ribeirão. 1-0, 2-0, aliás, para o Tocantinópolis. O Everson fez o primeiro, Bagagem marcou o segundo. Aí a bola para o Nailson. Nailson Maranhão, Kojak. Toca no meio para o Vinícius, daí para o Raio. Raio toca no meio, a bola chega no Gaúcho. Pé direito lá do Gaúcho. Tocou lá na frente para o Fábio Júnior. Domina no peito o Fábio Júnior. Ganha do adversário, fica com ela. Aí não tem com quem jogar. Prende lá o Fábio Júnior. É o que resta para ele, aprender. Aí tocou mais atrás, largou bola para o Vinícius. Hugo tenta a bola aqui do lado esquerdo, chega tirando da Silva. A bola vai ficar para o Everson. Boa bola do Everson para o Caju, lado direito aqui, o Caju domina. Tocou na área, pintou mais um. O árbitro vai dar só. Segue o jogo ali. O centroavante Joel ficou olhando pro árbitro lá, pedindo um pênalti, mas ele arrematou pro gol, né? Ele chegou a bater pro gol, só que não saiu como ele queria. A bola pro Fábio Júnior, falhou o zagueiro. Fábio Júnior, na bola, bateu pro gol, salva! Tira de lá o zagueiro do Tocantinópolis, ao lateral esquerdo. Chico Bala tirou essa bola quase em cima da linha. Tocantins pressiona, tira o Marcos Arthur. Aí ela vai ficar para o Andrezinho. Pode ser bom o contra-ataque. Andrezinho tocou no meio, para o Caju. Caju faz o passe, Gabriel Caju tocou na direita, Everson. Aí já se recompôs a defesa adversária, bola fica para o Caju. Caju para o Andrezinho. Domina Andrezinho, faz bem o giro para cima do adversário. Tocou mais atrás, largou bola para o Chaves. Chaves para o Gabriel Caju. Caju para o Andrezinho, Andrezinho para o Joel. Tentativa na direita, bola é para o Everson. Posição dele é boa, Everson domina. Vou sentindo lá o pé o Everson. Reclama que tomou uma pancada no pé. Aí vem o Caju, Caju domina. Levou para a perna direita, tenta o cruzamento. Bateu no adversário, bateu nele. O assistente vai dar escanteio. Vai dar escanteio aqui pela direita. Tocantinópolis tem 2-0 e quer mais, hein, Ademar? Com certeza, está sempre atacando e buscando sempre o seu lado direito aqui, onde as coisas não estão muito difíceis, não. Né? Então, mais uma vez, chegando aqui a equipe do Tocantinópolis, está chegando com muita vontade, muita disposição. E está madurando aí o terceiro gol do Tocantinópolis, que vence por 2-0. Bola tocada ali na batida do escanteio para o Chico Bala, vem o toque de cabeça, salva o goleiro. Nailson Maranhão para salvar, a bola não saiu com muita força. Tocantinópolis aproveita para ficar com ela, para ficar ali com o rebote. A bola é tocada, vem aqui do lado direito, está marcado o impedimento do Chico Bala. O Bala foi, não voltou. Veja novamente aí, ó, a cabeçada. Foi o Andrezinho, né, que chegou cabeceando ali, o goleiro pegou com tranquilidade lá e salvou, depois a zaga acabou tirando na sequência. Aí mais um tiro pro gol, a bola vai de novo para a linha de fundo, 20 minutos, primeiro tempo, 2-0 pro Tocantinópolis, hein, Ademar? É, até parece que o Tocantins não está fazendo coletivo, ali a zaga, meio de campo, batendo cabeça, tá muito frágil a equipe do Tocantins na marcação. E o Tocantinópolis chega com muita vontade, muita disposição, é um time rápido, buscando fazer as jogadas, principalmente o Andrezinho com o Everson, são muito rápidos, o mesmo acontecendo com o Caju, e pega sempre ali o meio campo e a defesa do Tocantins desprevenida. Por isso, o Tocantinópolis vence fácil, fácil, por 2-0 e manda no jogo até agora. 2-0, Tocantinópolis. Primeiro gol assinalado pelo Everson, o segundo do Thiago Bagagem. Aí a bola fica para a equipe do Tocantins. Passamos de 21. Passo feito lá pelo Hugo. Toca na frente o Hugo. Fábio Júnior faz boa abertura aqui do lado esquerdo. Ela chega no Renatinho. Renatinho tocou no meio para o Hugo. Hugo para o Guerreiro. Está marcado o impedimento do Renatinho. Adiantado lá o camisa 11. Marca lá o Samuel Smith, confirma o árbitro do jogo, o Edivaldo Fonseca. 2-0 para o Tocantinópolis, fez dois gols com 10 minutos, né? Primeiro do Everson aos 6,
Depois o Thiago Bagagem aos 10 minutos num chute de fora da área. Tem 2-0 no placar. Marcos Arthur. Toca, vem aqui no Da Silva. Da Silva tem o Chaves ali pelo meio. Bola para ele, Da Silva. Daí pro goleiro. Para o Anderson Luiz. Com a perna direita ele trabalha. Bota a bola lá para o Marconde. Leva o zagueiro. Domina, toca mais atrás. Passa a bola lá pelo volante Chaves, camisa 5. Chaves que é praticamente um terceiro zagueiro ali pelo meio. E aí tá marcado o impedimento. O Everson reclama do Natal Júnior na marcação desse impedimento aí. Tocada a bola para trás, Van. Van toca no meio ali, o time do Tocantins tentando diminuir o prejuízo aqui no estádio Ribeirão. Bola pro Gaúcho. Gaúcho toca curto ali, ela passa pelo Vinícius. Vinícius tenta a abertura para o Fábio Júnior. Aqui do lado esquerdo, Fábio Júnior pro cruzamento, jogou pra área. Aí só tem jogador do Tocantinópolis, né? Aí a bola tocada para trás. Deu uma engrossada lá o zagueirão Marcos Arthur. Ela vai embora, vai pra linha de lado. A posse de bola é pro time do Tocantins. Exagerou um pouquinho lá na força o Marcos Arthur. Lateral para a equipe de Miracema, já batido. Gaúcho. Gaúcho para o Fábio Júnior. São dois ali na marcação. Ele volta, a bola toca mais atrás. Vinícius. Tocou lá na frente. Hugo. Vai passar o lateral Jonas. Na direita. Jonas domina. Já dobrou a marcação para cima dele. Toca mais atrás para o Hugo. Hugo faz o passe, larga a bola para o Fábio Júnior. Tocou na entrada da área. Tá valendo isso aí tudo. Segundo Edvaldo Fonseca, tudo limpo, tudo normal. Everson já dominou, dando um tapa na bola. Everson, pode ser um bom lance de ataque. Botou na frente Everson. Aí pintou mais um. Everson bateu pro gol. Gol! Everson! De novo ele, Everson na rede outra vez, é o terceiro do verde, ele comemora com o torcedor, botou na frente, e aí quando deu tapa para cima do Kojak, a bola ficou à mercê para ele, para dar um tapa na bola, botar na rede, é o terceiro do verde, é o terceiro do Tocantinópolis aos 24 minutos, Everson, segundo dele no jogo, terceiro do Tocantinópolis. 3 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema, hein, seu Ademar Costa? É verdade, como está correndo o Everton, ele recebeu aqui no meio, meteu aquela famosa meia-lua no adversário, saiu, tocou a bola, recebeu, e na saída do goleirão, Nailson Maranhão, ele tocou para o canto direito do goleirão, fazendo o terceiro do Tocantinópolis aqui no Ribeirão, 0 para o Tocantins de Miracema. E agora o jogo está parado aqui no estádio Ribeirão, até a galera da charanga ali, da batucada, né, do Tocantinópolis, deu uma parada, tempo técnico para eles também, né, Demar? É, para dar uma esfriada também na charanga, mas o jogo, aquilo que eu dizia, viu, Gilmar Santos e ouvintes e telespectadores, tá fácil para o Tocantinópolis, né, joga da maneira que quer, tá batendo cabeça ali o meio campo do Tocantins, está muito frágil na marcação, né? O Fábio Júnior está indo mais ao ataque, tentando auxiliar ali o Guerreiro, ou então o Renatinho, e com isso fica desguarnecido ali o meio campo, marcação frágil, a defesa batendo cabeça, e o coitado do Nailson Maranhão que está pagando o pato, porque toda hora alguém sai na cara do gol ali com ele, ele já levou três, já fez algumas defesas, já dividiu algumas bolas, né? Então o time do Tocantins está dando impressão de que nem fez coletivo essa semana. E olha que teve muito tempo aí pela frente, depois daquela vitória de 1-0 em cima do Interporto, mas o time está totalmente perdido e jogando em casa, né? Com muita disposição, muita rapidez, mesmo com o sol muito quente, o Tocantinópolis não está se poupando e está partindo de qualquer maneira, jogando um jogo sério, rápido, o que nós não vimos ontem lá no primeiro tempo no Nilton Santos, né? Porque lá no primeiro tempo as duas equipes, Capital e Bela Vista, pouparam um pouco para aguentar um pouco mais na etapa complementar. Aqui, Tocantinópolis não quer nem saber, que venha o sol, que venha o calor, mas está partindo com velocidade e por isso já vence com facilidade por 2-0,
manda no jogo e daqui para frente é só administrar. Se quer fazer mais, se quer segurar, se quer poupar. Agora, o Tocantins precisa consertar sua marcação, né? Tá mal ali no meio campo. As laterais, quando há um contra-ataque aqui pela esquerda, não está acompanhando, aqui pela direita, o Van não acompanha, o Everson, que já fez 2 gols, está fazendo barbaridade aqui pela esquerda. A esquerda da defesa do Tocantins, que tem a marcação do VAR. Reiniciada a partida, 3-0 Tocantinópolis. Depois da parada técnica aqui no estádio Ribeirão, vamos então para a sequência do primeiro tempo. 3-0 para a equipe do Tocantinópolis, 2 do Everson, 1 do Thiago Bagagem. É o placar aqui em Tocantinópolis. Mandar um abraço aqui para o Adriano de Carvalho, presidente da Comissão Estadual de Arbitragem. Está acompanhando também a nossa transmissão. Muito obrigado, forte abraço, Adriano. O cara responsável, né, pela arbitragem do estado do Tocantins. Falta está marcando lá o Edivaldo Fonseca. Chega o Gaúcho, se estranha lá com o Andrezinho. O Edivaldo vai lá, bota a mão lá no Gaúcho, fala: fica tranquilo, fica na sua. Se quiser eu te dou uma água para beber, para você ficar mais tranquilo. Ele bebeu água agora há pouco, né, menino? Ah. Só se for água benta agora, né? Vai ter a falta o time do Tocantins para cobrança. É de longe ali. Será que tem alguém que vai arriscar dali, hein? Tocantins prepara a batida, prepara a cobrança da falta. Fábio Júnior tá na bola. O Gaúcho também tá por ali. 2 na barreira do Tocantinópolis. Só 2 na barreira. Fábio Júnior ou Gaúcho? Quem cobra? É de longe. Vem cobrança, vem batida de falta. O Fábio Júnior ficou na barreira. Ficou na barreira. A bola bateu lá no jogador do Tocantinópolis. E volta para o time do Tocantinópolis. Caiu lá, desabou, hein? Desabou o jogador do Tocantinópolis. É exatamente o zagueirão lá, o Marcos Arthur. E um detalhe aqui, Adamar, desse confronto, né, entre Tocantinópolis e Tocantins. É que no ano passado eles jogaram aqui mesmo, né, no estádio Ribeirão, pelo campeonato estadual. O jogo foi no dia 12 de março do ano passado, pela primeira fase do campeonato. E o Tocantinópolis venceu por 13 a 1. É, uma dúzia mais um e só um golzinho do Tocantins. Pois é, se fosse 7 eu diria que era conta de mentiroso, né? Mas aí quase dobrou. E agora hoje o jogo está um pouco mais equilibrado. 3-0, agora tem caixa para mais? Tem, é o que eu estou dizendo, o time do Tocantins não está demonstrando entrosamento, não está demonstrando raça, não demonstra entrosamento nenhum e batendo cabeça e está frágil na marcação. Enquanto o Tocantinópolis é absolutamente dono da partida, faz o que quer, tanto pela direita como pela esquerda, no meio campo, está mandando em casa, aqui está dizendo, aqui a casa é minha, aqui eu mando e pronto. 3-0 Tocantinópolis. 3-0 para o Verde, 3-0 para o Tocantinópolis. É o placar aqui em Tocantinópolis, no Ribeirão. Estamos juntos no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. Também no Facebook da rádio Unitins FM. É o campeonato estadual, chegamos à terceira rodada. E com esse placar aqui, com esse resultado, né, o Tocantinópolis vai chegando à terceira vitória consecutiva do campeonato. E já são 7 gols marcados, nenhum gol sofrido. O goleiro Anderson Luiz ainda não tomou gol no campeonato. Aí a bola tocada lá pelo Caju, Caju pro Bala. Bala faz o passe lá do lado esquerdo. Tentativa do lançamento. Kojak chegou tirando. O Everson já estava pedindo aqui pela direita. A tentativa de lançamento foi para ele. Se passa pelo zagueiro, ia cair no pé do Everson para ele tentar um quarto gol. Bola no meio. Hugo tenta o passe, buscava a jogada lá com o Renatinho. Tirou o Marconde, Marconde para o Everson. Olha o Everson, ganhou novamente. Botou na frente Everson, invadiu a área. Tocou para o Grandanel, para o centroavante. A bola bateu na trave, entrou. Gol! Joel, número 9. Para botar a bola na rede, Joel para fazer o quarto gol. Na jogada do Everson, ele ganhou na velocidade do Kojak, veja de novo, e aí dessa vez não bateu pro gol. Ele tocou para o centroavante, a bola bateu na trave, bateu no chão, bateu na trave de novo e foi pro fundo da rede.
Veja novamente aí, torcedor do Tocantinópolis, você que não torce para nenhum dos dois, que ela bateu na trave, bateu no chão, na trave outra vez, foi pro fundo da rede. Joel, centroavante da camisa 9, faz o gol, faz o quarto gol, aumenta a vantagem do verde, virou goleada. Primeiro tempo, 32 minutos, Joel 4-0 pro verde, Ademar. Pois é, o detalhe aqui está uma facilidade, né? O Boqueirão está aberto aqui pela direita com o Everton. E o detalhe é que o técnico Júnior da equipe do Tocantins não conserta. Ficaram aqui mano a mano o Everton e o Kojak. Kojak muito pesado, ficou para trás. O Everton ganhou, só deu um toque para trás, aliás, de lado. Aí apareceu no cruzamento, então o Joel para fazer o terceiro gol da partida. Everton fez 2 gols e uma grande assistência para o quarto gol, Gilmar Santos. Bola tocada para trás, passa pelo Chaves. Chaves para o Bagagem. Bagagem para o Chico Bala. Chico Bala sai da ponta, vai para o meio, empurra boa bola lado esquerdo para o Andrezinho. Aí o Andrezinho preferiu não cruzar. Agora já dobrou a marcação para cima dele. Bateu por último lá no Jonas, vai para a linha de lado. Posse de bola para a equipe do Tocantinópolis, está marcando o árbitro. Lá pelo lado esquerdo. Vai bater no Thiago Bagagem. E o goleiro caiu de novo, hein? Torcedor pede mais um. No momento em que o torcedor do verde pede mais um, o goleirão está caído lá, para tentar dar uma esfriada, né? Mas tá ruim para esfriar esse time do Tocantinópolis. Com 31 minutos, marcou 4 gols, tem 4-0 no placar. Torcedor está feliz aqui no estádio Ribeirão. Aliás, torcedor do Tocantinópolis, nos últimos anos, o mais feliz, né, do estado do Tocantins, com a campanha na Copa do Brasil do ano passado, caindo na terceira fase para o Atlético Paranaense. Tocantinópolis, que chegou muito próximo, né, de um acesso para a Série C do Campeonato Brasileiro deste ano, caindo para o São Bernardo, lá de São Paulo. Tocantinópolis, que tem um bicampeonato aí seguido e vai ganhando o jogo aqui. Vai fazendo 4-0, com facilidade, até com uma certa facilidade o Tec. O Nailson Maranhão já está de pé, tá tudo bem com ele. Então o Bala vai cobrar o lateral. 34 de jogo aqui, primeiro tempo. Em Tocantinópolis, no Ribeirão, 4-0 para o Tocantinópolis. Chico Bala, Bagagem ficou pedindo lá uma falta. O árbitro manda seguir. A bola passa pelo Marconde. Pé canhoto do Marconde. Tocou para o Chaves. Chaves passa a bola lá para o Caju. Caju para o Marcos Arthur. Pé direito do Marcos Arthur. Lançamento para o Everson. É ele aí, ó. Para cima do Van. Agora chegou o Van. Brigou, dividiu. Ganha do Everson. Fica caído lá o camisa 11 do time do Tocantinópolis. Está jogando o Kojak. Está jogando errado o Kojak. Deu sorte porque o Bagagem não dominou. Aí o Hugo bate na bola. Larga para o Gaúcho. Gaúcho toca no meio para o Vinícius. Vinícius faz o passe. Ela vem aqui na esquerda. Chegando para o Renatinho. Renatinho domina a jogada. Ficou com ela. Aí tentativa do lançamento do Renatinho. É muito forte a bola. O Bala vai chegar para tirar. Dá um bico na bola. Põe para a linha de lado porque o Jonas chegava lá pela direita para tentar ficar com essa bola. 35 minutos, né? 4-0 para o Tocantinópolis aqui no primeiro tempo, hein? É só o primeiro tempo. Pela direita vem Tocantinópolis, chega o Bagagem, divide, bota a bola para fora, travou, esticou a perna direita, cedeu o escanteio lá pela direita, favorece o time de Miracema. Vai se posicionando lá para fazer a batida o Hugo. Aí o Fábio Júnior já não vai mais, né, para a cobrança do escanteio lá daquele lado. Fábio Júnior que é canhoto. Aí vem cobrança, vem bola na boca do gol, tira de lá o Anderson Luiz. Voltou o rebote, aí tá marcado o impedimento. Tá marcado o impedimento que o Hugo bateu o escanteio e esqueceu de voltar. 36 minutos, é o primeiro tempo. 4 Tocantinópolis, 2 do Everson, 1 do Bagagem, 1 do Joel. 0 para o Tocantins de Miracema. Lembrando que no próximo dia 28, Tocantinópolis recebe aqui mesmo o América Mineiro pela Copa do Brasil. Jogo 19h30 aqui no Ribeirão. É a primeira fase da Copa do Brasil, jogo único. Tocantinópolis jogando pela vitória. O América joga por um empate, né, para avançar à segunda fase da Copa do Brasil.
é o Coelho de Minas Gerais, no próximo dia 28, aqui no Tocantins. Pela terceira vez, o América vai jogar em território tocantinense, valendo pela Copa do Brasil. Primeiro foi lá em 94, né, contra a equipe do Caburé. Quando o Caburé eliminou o América Mineiro, fez 2-0 em Colinas. E o Caburé perdeu de 1-0 lá no Independência, o Caburé ficando com a vaga para a segunda fase. E depois o América voltou aqui em 2013, né, quando enfrentou o Gurupi em dois jogos. O primeiro em Gurupi foi 3-2 para o América. E depois em Belo Horizonte, lá no Independência, foi 0-0. E o América avançou diante da equipe do Camaleão do Sul. Vinícius faz o passe lá para o Raio. Raio toca na bola, deixa para o Jonas. Jonas tocou lá na direita. Guerreiro, outra vez o Jonas. A bola chega mais atrás, lá para o Raio. Tenta o lançamento, será que chega? Chegou, saiu não. Fica a bola lá para o Guerreiro, leva para a direita. Para o cruzamento, o Marconde tira de cabeça. Vai chegar o Andrezinho, deixou a bola para o Thiago Bagagem. Bagagem largou bola para o Caju. Caju dominou, driblou primeiro, tocou para o Andrezinho. Andrezinho para o Everson, nas costas aqui do adversário. Vai levar Everson, tenta invadir a área. Bem, agora chegou o Van para tirar dali, para sair jogando pelo meio com o Vinícius. De novo, Everson incomodando aqui a zaga do Tocantins do lado direito. 38, quase 39. Hugo domina lá o Hugo. Aí ele faz o passe, faz a abertura lá para o Jonas. Jonas carrega pelo lado direito, está marcado o impedimento. Aponta lá o Samuel Smith. Samuel Smith apontou o impedimento lá do Renatinho, confirmou Edivaldo Fonseca, o árbitro do jogo aqui em Tocantinópolis. Da Silva passa a bola pelo Gabriel Caju. De novo da Silva. Aí ele vira totalmente o jogo da direita para a esquerda, vai chegar no Chico Bala. Chico Bala para o Marconde. Thiago Bagagem. Aí toca, faz a abertura aqui na direita. Ela vem para o Marcos Arthur. Zagueirão domina. Chaves. Tocou no meio. Bagagem. Botou o goleirão lá para exercitar um pouquinho, para correr um pouquinho, né? Anderson Luiz sai jogando com o Marconde. Aí o Tocantinópolis, de forma bem tranquila, vai tocando a bola. Bagagem não conseguiu tocar para o Caju. Ela vem aqui para o Renatinho. Renatinho domina a jogada, levou para a perna direita. Tocou bola para o Fábio Júnior, puxou para a canhotinha, vai bater dali, bateu, espalma o goleiro. Espalma Anderson. Volta o rebote, cruzamento do Hugo. Afasta, tira de lá o Marconde. Volta a bola para o time do Tocantins. Tenta pressionar o Tocantins. Fábio Júnior. Leva a bola o Fábio Júnior. Devolvida para ele, falta. Falta em cima do Guerreiro. O Guerreiro já levanta o braço lá, se candidatando para a batida. Veja novamente aí o bom arremate lá do Fábio Júnior, né? Pegou bem na bola. A canhotinha dele é poderosa. E o Fábio Júnior botando o goleiro Anderson Luiz para trabalhar. Prepara a batida da falta o time do Tocantins. Tô vendo ali o Guerreiro na bola, bate com a perna direita, o Fábio Júnior também tá por lá. 3, 4 na barreira. O zagueiro Marconde também tava na barreira, mas desistiu, vai ficar ali na entrada da área, na linha da barreira, né? Vem a batida do jogador que era exatamente o Guerreiro. Ela fica pro time do Tocantinópolis. Aí Everson toca para trás, para o Marcos Arthur. Bateu no adversário, vai para a linha de fundo, a posse de bola é pro time verde, tá marcando o árbitro. Passamos de 40, quase 41. Tá caído ali o jogador do Tocantins. Pede lá o atendimento médico. É o Renatinho, né, que tá caído aqui. Everson também aproveita para dar uma relaxada ali. O pessoal chama lá o atendimento também pro Everson. Problema na perna esquerda dele, né? O Everson, antes do segundo gol dele, antes do terceiro do Tocantinópolis, ele teve um choque lá na área, né? Alguém chocou nele lá e ele acabou sentindo. Agora está recebendo, vai receber ali também o atendimento. O jogador do Tocantins já está de pé.
agradecer a toda a galera que está conosco, muita gente acompanhando a nossa transmissão no YouTube, no Facebook da Rádio Unitins FM, no YouTube, no canal da Equipe Esporte Mais TV. E você que ainda não se inscreveu no canal da Equipe Esporte Mais, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações, compartilhe as nossas transmissões. Estamos juntos na direção de imagens do Orlando Tavares, com Ademar Costa nos comentários e reportagens. E as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, aqui de Tocantinópolis, 3-0 para o Verdão. Andrezinho. Andrezinho toca no meio. Gabriel Caju. Domina o Caju. Leva a bola. Tocou para o da Silva. Da Silva já está na área. Devolução para o Caju. Bateu para o gol. Pegou o goleiro. Largou. Quase que o Joel chega nessa bola, hein? O raio chegou para proteger. O Joel... Tabela, você está vendo aí novamente. O Caju bateu com a perna direita, o goleirão soltou. E aí na sequência ele acabou ficando com a bola, fica sentindo lá novamente o goleiro Nailson Maranhão, porque o Joel chegava lá para conferir, para tentar fazer mais um. 43 minutos. É o segundo tempo aqui no estádio, é o primeiro tempo aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. É que no lance o Joel acabou sem querer atingindo a cabeça do goleiro Maranhão, né? E por isso ele acabou pedindo ali presença do pessoal, já foi atendido, já levantou. Mas um outro jogador do Tocantins, também era da zaga, fica ali. O calor está muito forte, né? Aí cãibra para lá, é calor demais. E os jogadores realmente, só o Everson, para você ver, ele já tomou aqui 6 copos d'água, só correndo, antes de parar. Mais 1 litro a hora que parou, que ele estava sendo atendido. E mais 2 litros para tomar um banho, para refrescar. Porque hoje está correndo barbaridade realmente o Everson, autor de 2 gols a favor do Tocantinópolis. 4-0, o Tocantinópolis ganha o jogo aqui. 2 do Everson, 1 do Bagagem, outro do Joel. Goleiro Nailson Maranhão já está de pé lá. Está tudo bem com ele? Então o jogo será reiniciado aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Sai jogando lá o Tocantins de Miracema. Bola tocada vem aqui na esquerda. Fábio Júnior vai dominando ali pelo meio. Van domina a jogada, adiantou um pouquinho, quase perdeu, tocou no Gaúcho. Gaúcho faz uma graça ali, eram 3 do Tocantinópolis. Se perde essa bola aí, complica, né? Caju. Leva o Caju. Caiu, fica pedindo a falta, o árbitro não marca, o Caju dá uma olhada lá para o Edivaldo Fonseca. Segue o jogo, lançamento feito, bola esticada. Vai chegar o time do Tocantins de Miracema, bola tocada vai para fora. Ainda tocou na bola o Marcos Arthur. Ela foi para a linha de fundo, posse de bola para a equipe do Tocantins na batida do escanteio lá pela direita. Passamos de 44, vamos chegando a 45. Quatro minutos de acréscimo. Aí escanteio batido, bola para a boca do gol, salva, tira de lá o Bagagem. Quatro minutos de acréscimos aqui no estádio Ribeirão. Você viu aí no detalhe, na imagem do Deusimar Bispo, a placa que foi levantada lá pelo quarto árbitro, Laelton Costa. Tocantins na batida do escanteio. Salvou parcialmente o goleiro, Anderson Luiz. Bagagem tira, dá um bico na bola. Ela vai saindo para a linha de lado. A posse de bola é para o time de Miracema. Está apontando lá o árbitro. Aí a bola é tocada para trás. Passa lá pelo Vinícius. Vinícius para o Raio. Raio fica com a bola. Dominou. Prendeu ali, não tem muita opção lá na frente, está todo mundo marcado. Aí ele toca a bola lá do lado direito. Passou pelo Fábio Júnior. Jonas Guerreiro. Hugo. Passa pelo Gaúcho, de novo Hugo. Aí carrega a bola, conduz aqui pelo lado esquerdo. Renatinho. O Van se mandou ali pelo lado esquerdo, ele prefere a jogada mais atrás, deixa para o Kojak. Kojak teve um trabalho com o Everson nesse primeiro tempo, que é um negócio, né? Correr atrás do Everson não é fácil, não. 46, quase 47. Guerreiro.
Tenta a bola o time do Tocantins no finalzinho da primeira etapa, já nos acréscimos. Bola tocada para trás. Hugo tenta o passe, Hugo. Aí chega brigando, tocando na bola o Raio, dá um bico na bola, chegou dividindo lá com o Chico Bala. E ela vai embora, vai para a linha lateral. A posse de bola é para o time verde, está marcando o árbitro. Passamos de 47. O jogo vai até 49 aqui no primeiro tempo. Tem mais um jogador caído ali. Mais um do Tocantins caído ali. É o Guerreiro, né, que está caído lá. Vai se levantando. Tá tudo bem com ele. Não precisou do atendimento, mas ganhou um tempinho lá. 47,5. Chaves. Chico Bala. Domina o Chico Bala. Ele tem o Marconde mais atrás, tem o Chaves. Prefere a jogada com o Chaves. A movimentação aqui do time do Tocantinópolis. Aí a bola passada lá para o Marconde. Zagueirão domina no peito, bota no gramado. Chico Bala. Leva o Chico Bala. Outra vez para o Marconde. Aí pode recomeçar, é o que ele faz. Deixa a bola lá para o Chaves. Tocantinópolis vai gastando tempo também, administrando menos de um minuto, né? Esses segundos que restam na primeira etapa aqui no estádio Ribeirão. Tem 4-0 no placar. Tocada a bola para trás. Aí bate na bola de qualquer maneira o Raio. Sai jogando errado. Bola pro Marconde. Que isso, bagagem fica caído lá pedindo uma falta. O árbitro não marca. O Chico Bala, né, que tá ali. O árbitro não marca. Bala ficou bravo, hein? Everson com a mão, entendeu o árbitro. O Everson não se conforma, disse que foi com a cabeça. O Edivaldo mostra para ele lá. Mostra a palma da mão, dizendo foi com a mão que você tocou, né? O Everson disse que foi com a cabeça. 48-50. Vai terminar aqui o primeiro tempo. 4 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Apita Edivaldo Fonseca. Acabou o primeiro tempo aqui no estádio Ribeirão. 4-0 para o Tocantinópolis, 2 do Everson, 1 do Bagagem, outro do Joel. Tocantinópolis vai fazendo bonito no jogo, conquistando mais 3 pontos, fazendo goleada. 4-0 no placar. Gilmar. Aqui está o Everson, autor de 2 tentos, 1 assistência, mais gol na cara e tal. Jogo até que tá fácil, né, Everson? Agradecer a Deus novamente pela oportunidade de estar fazendo o que a gente gosta, nosso trabalho, desde casa. E isso é fruto de muito trabalho, muita dedicação de todo o elenco, de todo mundo. Estamos dia a dia aqui no sol, na chuva, sabendo que é difícil. Então, todo jogo é difícil. Nós que entramos concentrados, estamos focados no que a gente quer. E pedindo o que o professor mandou, fazendo o que o professor mandou. Então, a gente faz o jogo se tornar fácil. Com a dedicação, com o empenho, com o compromisso. Todo mundo ajudando o outro, que não tem jogo fácil. É entrar aqui, 11 contra 11, botar em prática o que a gente trabalhou durante a semana. Para que aconteça isso aqui. Então, não acabou ainda, tem um tempo. E vamos até o final levar a seriedade sempre para que não possa, a gente possa ser coroado aí com a cabeça de Deus. Ok, tá aí o artilheiro do jogo com 2 gols, o Everson do Tocantinópolis, falando aqui nos amigos de Esporte Mais TV. E eu quero falar aqui com o goleirão Maranhão, né? O Maranhão, que além de... A coisa hoje não está fácil não, né, Maranhão? Vamos ficar de frente para a televisão aí. E aí, o que está acontecendo? É complicado, né? Uma viagem longa, é muito difícil de chegar aqui. É foda, o cansaço. É complicado. Eu estou sentindo que ali, batendo cabeça, toda hora o pessoal está na sua cara ali. Desse jeito é difícil, né? Sim, sabem que nós estamos enfrentando uma grande equipe, né? O Tocantinópolis. Mas aí vamos dar nosso melhor aí para... Pode melhorar para o segundo tempo? Pode sim, vamos ver ali o que o professor vai falar ali no segundo tempo ali para melhorar a equipe aí. Ok, tá aí o goleirão então, Nailson Maranhão, da equipe do Tocantins. Final, portanto, de primeiro tempo, 4 para o Tocantinópolis, 2, aliás, 0 para o Tocantins. E daqui a pouco a gente volta com mais notícias desse grande clássico. 4-0, o Tocantinópolis vai ganhando o jogo aqui, intervalo do estádio Ribeirão. Os reservas do Tocantinópolis batendo bola ali, aquela rapaziada que está no banco de reservas e que o Jairo tem como opção para o segundo tempo. O pessoal do Tocantins de Miracema... Os titulares, os que entraram como titulares foram para o vestiário,
alguns reservas ficaram ali próximo do banco aqui do estádio Ribeirão. Vamos fazer um intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos aqui direto de Tocantinópolis. 4 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria. A melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Voltamos aqui do estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. 4 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. 2 do Everson, 1 do Bagagem e outro do Joel. Time verde de Tocantinópolis vai fazendo 4-0. Levou 4-0 de vantagem para o intervalo do jogo. Aproveitar aqui e mandar um abraço para o nosso amigo o F. Farias, viu, Edmar Rodrigues? Está acompanhando lá em São Mateus, no interior do Maranhão.
disse aqui o seguinte, ó, Tocantinópolis está com tudo para reinar no estado do Tocantins. Sampaio no Maranhão, diferenciado dos outros clubes também. Abraço, abraço Farias, muito obrigado pela audiência, você toda a galera que está conosco aí em São Mateus, no estado do Maranhão. Aqui a bola vai rolar daqui a pouco para a segunda etapa, você vê aí o torcedor verde, né, de Tocantinópolis, que está, claro, eufórico, feliz da vida, contente demais com o desempenho do time até agora no campeonato estadual. Dois jogos, duas vitórias, aqui vai conquistando a terceira, vai somando, portanto, aí mais três pontos, mantendo o 100% de aproveitamento. Vamos fazer mais um intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos então para a segunda etapa de 4 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade.
Estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Estamos de volta aqui na região norte do estado do Tocantins. A bola vai rolar daqui a pouco para o segundo tempo de Tocantinópolis 4, Tocantins de Miracema 0. Ademar Costa, primeiro tempo de 4-0. Tocantinópolis chegou aos 4 gols até com uma certa facilidade. Foi isso mesmo, Ademar? Foi verdade, chegou com facilidade. Veja você que nos dois jogos passados, Tocantinópolis gastou 180 minutos, fora os acréscimos, né? Para conseguir fazer 4 gols. 2 aqui contra a equipe do Interporto e depois 2 contra a equipe do Gurupi. E hoje, em 10 minutos, ele já havia feito 2 gols, né? E no primeiro tempo já fez aí, então, os 4 gols dessa partida. Agora, é bem verdade que o Tocantins reclama, cansaço, veio de micro-ônibus, né? Veio já cansado e chegou aqui, demonstrou realmente que o time estava assim meio preso, o time do Tocantins. E ficou mais fácil o time do Tocantinópolis jogando em casa, descansado, né? É um time acostumado às grandes decisões. E outra coisa, o treinador Júnior da equipe do Tocantins não deu muita bola para o Everson, que é um jogador muito veloz. E o Everson nadou de braçada aqui pela ponta direita e adiantava muito o Van, que é o lateral esquerdo do Tocantins, e quem dava cobertura era o Kojak. E ele muito pesado. Aliás, o Kojak estava escalado no banco de reservas, mas começou jogando no lugar do Luiz Henrique. E foi justamente em cima dele a maioria das jogadas do Everson, que acabou marcando 2 gols e ainda dando passe para um outro gol. Né, e falei de várias jogadas, gol perdido. Agora o Tocantins volta para o segundo tempo com aquela escalação que deveria começar. O Luiz Henrique, que é o número 4, que inicialmente estava escalado e que foi para o banco de reserva, volta agora, entra no segundo tempo, no lugar justamente do Kojak, um jogador pesado que não deu conta de acompanhar o Everson na maioria das jogadas que o Tocantins teve aqui pela direita. O time do Tocantinópolis, o Jairo não quer saber de moleza não. Embora o tempo está muito quente, Everson reclamando aí que correu muito, tomou muita água e tal, mas vai para o jogo, não quer moleza. Então o Tocantinópolis volta para o segundo tempo com o mesmo time do primeiro tempo, enquanto que o Tocantins volta com essa alteração, com o Luiz Henrique, número 4, em lugar de Kojak, número 15. E ver se segura um pouco mais, né? Porque o Tocantinópolis, se imprimir, continuar imprimindo essa velocidade do primeiro tempo e o Tocantins continuar meio preso do jeito que está, aí com certeza nós teremos uma balaiada, quem sabe aquele slogan de pelada, né? Que 4 vira e 8 termina. Se isso acontecer, não será novidade nenhuma nessa partida, viu, Gilmar? Muito bem, a saída para o Tocantinópolis, então, à direita da nossa... Do seu televisor, aí à direita do seu celular, confirmando a alteração, a saída do Kojak, número 15, para a entrada do Luiz Henrique, número 4, no time do Tocantins de Miracema. A única alteração no jogo, feita pelo técnico Gessi Júnior, do time de Miracema. Tocantinópolis é o mesmo, conforme já informou o Ademar Costa. Bola vai rolar aqui, vamos para a segunda etapa. Vamos para o segundo tempo aqui no estádio Ribeirão. Saída para o time verde, tem 4-0 no placar. 2 do Everson, 1 do Thiago Bagagem, outro do Joel. Tocantinópolis fez 4 gols no primeiro tempo. Vai ter a segunda etapa para tentar aumentar essa vantagem. E claro, o Tocantins tentando diminuir esse prejuízo, né? Por enquanto vai levando 4 gols aqui em Tocantinópolis. Dá uma olhada lá no cronômetro, o Edvaldo Fonseca. O Joel está pronto ali para mexer na bola. Vamos para o segundo tempo. Vamos para o reinício de jogo. O árbitro dá uma olhada lá para o Laelton Costa, né, que é o quarto árbitro do jogo. Está tudo certo, tudo ok. Autoriza Edvaldo Fonseca. Rola a bola, começa. Começa o segundo tempo aqui no Ribeirão. 4-0, Tocantinópolis vai ganhando o jogo. E aí já sai jogando lá com o Marcos Arthur da Silva. Outra vez o Marcos Arthur. Com o pé direito ele faz o lançamento. Joga lá pro Everson. Tenta botar lá na frente. Chega para tirar o Van. O árbitro vai dar a falta do Everson.
Falta de ataque, portanto. E essa alteração aí do time do Tocantins e Miracema, ele coloca o Hugo, né, que é um zagueiro que entra descansado, estava escalado para começar como titular. Aí o treinador optou, o Gessi Júnior optou por colocar o Kojak. Kojak tomou um sufoco danado no primeiro tempo. E aí então ele põe o jogador que entra descansado, Luiz Henrique, para tentar marcar o Bilal. Everson Bilal. Passamos de um minuto no segundo tempo, 4-0 para o Tocantinópolis. Aí lateral batido pelo Van. Falta está marcando o árbitro, falta do da Silva. Em cima do Fábio Júnior, está marcando lá o árbitro do jogo, o Edivaldo Fonseca. Aí a bola virada, mal feito o passe. Vai ficando a bola para o Andrezinho. Chaves. Marcos Arthur. Aí ele vira o jogo, chama o Chico Bala. Chico Bala vai trabalhar na sombra agora aqui no segundo tempo, né? Caju pro Bala. Bala mais atrás ainda para o Marconde. Marconde para o Marcos Arthur. Leva o zagueiro lá pelo lado direito. Vem lançamento, bola esticada, subiu, tirou de lá o raio. Ela ficou para o Caju. Caju domina a jogada. Falta dele. Falta do Gaúcho, do Caju. Gaúcho dá um migué, diz que não tocou. É um pouco de longe ali, mas o Bagagem já vai se candidatando lá para a cobrança. Veja de novo aí como ele... Claro que ele tocou, né? Ele deu aquele migué porque o jogador de futebol tem realmente essa mania. Mas também não reclamou de forma assintosa. Apenas levantou o braço como que dizendo, não fiz nada, não toquei. Mas o árbitro estava bem posicionado lá, o Edivaldo Fonseca. Bagagem e Bala na bola. Lembrando que aqui desse lado é muito mais pro Bagagem. Bala para cobrança. Tirou da barreira. Bateu do lado contrário da barreira. Ela passa à direita. Ele tentou botar uma curva na bola. Só que a curva não foi suficiente para ir no gol. Para a bola ir no gol. E então foi para a linha de fundo. Está jogando o Tocantins. Bola apenas desviada ali pelo Guerreiro. Tira de lá o Marcos Arthur. Falta está marcando o árbitro do jogo, favorecendo o time do Tocantins de Miracema. Gaúcho está caído ali. A falta foi do Thiago Bagagem no Gaúcho, né? Já bateu o time do Tocantins. Bola chega no Van. Hugo. Tem o Vinícius pedindo pressão lá do Caju. Ele toca para trás. Larga a bola no Luiz Henrique. Zagueiro que entrou no intervalo. Hugo. Vinícius, de novo o Hugo, quase tomou lá o Joel. Ele ainda esticou o pescoço lá para tentar ficar com a bola. Lançamento feito. Bola para o Guerreiro. Guerreiro para o Gaúcho. Puxa para o meio. Faz o passe. O Tocantins vai tocando a bola. O Tocantinópolis esperando o momento certo para dar o bote ou esperando um erro aí do time de Miracema. Tira dali o Andrezinho. Bola fora. É lateral, posse de bola para o time de Miracema fazer a cobrança. Aqui pela direita vai bater o Tocantins. Tocantins Esporte Clube de Miracema. Duas vezes vice-campeão estadual, né? Lá em 1994 perdeu o título para a equipe do União. Para a equipe do União de Araguaína. E depois o Tocantins em 2016 perdeu o título para o Gurupi. Quase 5 minutos. Segundo tempo. Tentativa do cruzamento. Travou lá o Bagagem. Subiu também o da Silva. Toca para trás. Para o Marcos Arthur. Ele tirou. Jogou no Everson. Vinícius chega na marcação dele. Toca na bola. Põe para a linha lateral. E a galera não para, né? Aqui no Ribeirão. O torcedor não para. Empurrando o time na tentativa de chegar ao quinto gol. Tem 4-0 no placar. 4 gols no primeiro tempo. 2 do Everson, 1 do Thiago Bagagem, outro do Joel. Saiu a bola. É posse de bola para a equipe azul. Está marcando lá o Samuel Smith. Confirma o árbitro do jogo, o senhor Edivaldo Fonseca. Deu uma pisada na bola. O Caju chegou
aliás, jogador do Tocantins, né, chegou pisando na bola, o Caju empurrou e o árbitro para e marca a falta, favorecendo a equipe do Tocantins. Falta foi o Fábio Júnior lá. Está jogando o Tocantins. Hugo. A bola passa pelo raio. Toca a bola pelo meio. Achou um buraco ali no meio da zaga. Guerreiro tocou na bola. Largou para o Fábio Júnior. Tenta lá na frente. Vai brigar o time do Tocantins. Tocantinópolis fica na espreita. Aí vai botando pressão lá na marcação. O Joel vai para cima do goleiro. Ela vem no raio. Bom drible de corpo ali para cima do Thiago Bagagem. Tocou no meio. Gaúcho. Aí o lançamento é feito. A defesa tirou, ela sobrou lá para o Renatinho. Renatinho põe bola na esquerda. Veio a equipe do Tocantins, cruzamento para a área. A bola seria para o camisa 10, lá o Guerreiro. No cruzamento do Van, que veio da esquerda. E aí a bola acabou sendo tirada lá pela zaga. Escanteio já batido. Vem cruzamento, Anderson Luiz com facilidade subiu para defender. Para pegar mais uma. Aí ele dá uma olhada para sair jogando. Tem a opção do Chico Bala. De primeira, ele bate na bola. Bagagem, Chico Bala. Joel. Faz bem a proteção, Joel. É grande, né? Alto, Joel. Luiz Henrique chega na marcação dele. Agora é o Luiz Henrique que faz ali a proteção. Veja aí o duelo dos dois. Bola fora. O último toque foi do Luiz Henrique. Apontou o Edivaldo Fonseca. Com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo. Reportagens e comentários do Ademar Costa. Na direção de reportagens de imagens de Orlando Tavares. Estádio Ribeirão, Tocantinópolis. 4-0 para o Verde. 4-0 para o Tocantinópolis. Lateral batido pelo Chico Bala. Jogou lá na área. A bola pingou, pega o goleiro. Nailson Maranhão para defender. Fábio Júnior. Toca rapidinho lá o Fábio Júnior. Aí a bola vai passando lá pelo lado esquerdo, pelo Van. Van para o Fábio Júnior. Tá todo mundo marcado. Então ele prende. Toca mais à frente. Renatinho. Se mandou o Fábio Júnior. Ali entre os zagueiros. Ele fica com a bola. Levou para a esquerda. Puxou para a direita. Tocou para trás. Fábio Júnior. Posição dele é boa. Vem cruzamento. Afasta Marconde. Tira de lá. Na sequência, o Marcos Arthur dá um bico na bola. Aí ela vai saindo para a linha de lado. A posse é para o time do Tocantins, está marcando o árbitro. Tem pressa o Tocantins para fazer a cobrança. Passamos de 8 minutos. É o segundo tempo. 4 Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Everson, de primeira ele dá o tapa, jogou a bola para o Caju. Caju invadiu. Chegou primeiro do que ele, o zagueiro. Boa recuperação lá do Luiz Henrique. Aí o Bagagem vem no carrinho para tentar ficar com a bola. Posse de bola para a equipe do Tocantins, está marcando a arbitragem. Ademar Costa, 8 minutos, quase 9 no segundo tempo. 4-0, Tocantinópolis permanece o placar, Ademar. Pois é, e o detalhe é que o Tocantins, pelo menos por enquanto, está tentando marcar um pouco melhor, saindo com mais consciência para o ataque. O Tocantinópolis não está muito apavorado como começar a etapa inicial e está jogando, marcando, esperando sair dos contra-ataques, só nos contra-ataques, sem forçar muito a barra. Já vence por 4-0. Então daqui para frente o que vier realmente é lucro. Gaúcho está jogando lá com o Vinícius. Vinícius, o único jogador que tomou amarelo no jogo até agora, né? Lá no primeiro tempo ainda, começo do primeiro tempo. Lançamento feito, da Silva tira. Vai subir aqui o Chaves. Foi deslocado pelo Gaúcho. O Gaúcho não se conforma. Bota as duas mãos ali, leva as duas mãos à cabeça. Veja aí de novo. Teve um toque ali nas costas, o árbitro entendeu como lance faltoso. Favorece o Tocantinópolis. Falta do Gaúcho no Chaves. Caju. Caju domina. Everson. Tá aqui pela ponta esquerda agora o Everson. Levou bola. Tá marcado o impedimento. Marcado o impedimento do Bala. O Bala. Agora é o Bala que não se conforma. Eu não sei se ele tá reclamando do Everson ou do Samuel Smith, né? Do assistente. Verdade que ele... Reclamou do Everson, ali, dando sinal que queria a bola um pouco mais atrás. Então ele sentiu que ele ia colocar a bola na frente, aí correu fora de hora para alcançar a bola e foi ter o impedimento. Sai jogando o Tocantins, bola pro Hugo. Tenta o passe, bola comprida. Marconde tira de lá.
Passa a bola pelo Chico Bala. Chaves. Seu bagagem. De novo Chaves. Deu da Silva lá na direita. A bola vem na esquerda. Passa a bola aqui pelo Caju. Caju pro Bala. Bala pro Everson. Levou, tentou levar o primeiro. Foi empurrado, o árbitro manda seguir. Tá valendo. Teve falta não, disse o Edivaldo Fonseca. Aí o tapa de primeira seria do Guerreiro, seria para o Fábio Júnior. Tocantinópolis retoma a bola. Bagagem, Caju, Chaves. De novo Bagagem. Tocantinópolis agora abre. Abre o Andrezinho da direita, o Everson da esquerda e o Joel, como sempre, centralizado. Andrezinho. Leva o Andrezinho. Tocou para trás. Thiago Bagagem. Vai bater daí, Bagagem. Bateu em cima do zagueiro. Tirou de lá o zagueirão. Voltou a chance do gol do Caju. Bateu mal o Caju. A bola veio com efeito. Ele dominou lá no peito, olha só. E aí bateu. Quando bateu, jogou longe da meta. Longe do gol lá do Nailson Maranhão. Está jogando Tocantins. Passamos de 11, quase 12 minutos aqui no segundo tempo. Pelo Esporte Mais TV, no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais. Estamos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Van, faz o passe o Van. Passa a bola pelo Gaúcho. Tenta lá na frente o Gaúcho. Renatinho. Renatinho fez o primeiro gol, né, do time do Tocantins no campeonato. Na vitória por 1-0 sobre a equipe do Bela Vista, ainda pela primeira rodada da competição. Depois disso, o Tocantins ganhou do Interporto também por 1-0. O gol foi do Marinho, né, que está no banco de reservas. E hoje vai tomando 4-0. Não marcou gol, portanto, na partida de hoje. Aí o desvio de cabeça. Bagagem. Anderson Luiz. Goleirão tira de lá. Everson. Já dominou. Já deu um tapa na bola. Já botou na frente aqui pelo lado esquerdo. Vai para cima do marcador. Falta, vai marcar o árbitro. Falta do Raio no Everson. É, lance para cartão sem reclamação do zagueiro. Tanto que o zagueiro virou as costas. Veja que o Everson puxou para o meio. O zagueirão esticou a perna esquerda. Ele atropelou o Everson. Quase atropelou o companheiro dele lá, o Jonas. Amarelo muito bem aplicado, né, Adão? Com certeza. Uma arrancada sensacional mais uma vez agora do Everson. Só que agora, nesse segundo tempo aqui pela esquerda, recebeu a falta do jogador aí do Tocantins, do Raio, e aí ele foi premiado com o cartão amarelo. Falta muito boa a favor do Tocantinópolis, que vence por 4-0. Vai bater o Thiago Bagagem. Ele está preparado aí, você vai vendo três na barreira apenas. O goleirão está atrapalhado ainda lá pelo sol. O Nailson Maranhão, 4 agora, chegou mais um na barreira. Vai bater o Bagagem. Ele costuma acertar daí. Pé direito, bateu pro gol. Gol! Thiago Bagagem. Golaço, bola no ângulo. Ângulo direito do goleiro Nailson Maranhão. Veja de novo. Pegou bem demais na bola. O goleiro nem se mexeu. Nem foi na bola, ficou observando. Olhando a bola entrar lá o Nailson Maranhão. Thiago Bagagem, segundo dele no jogo. Lá no gancho, lá no ângulo. Lá onde a coruja dorme. Thiago Bagagem, segundo dele no jogo. É o quinto da equipe do Tocantinópolis. 5-0, que golaço de falta, hein, Ademar? Muito bem cobrada a falta pelo Bagagem. Buscou lá o cantinho, lá onde a coruja dorme. Do lado direito do goleirão Maranhão, que nem viu onde a bola passou. Primeiro, porque foi bem no canto. Segundo, porque estava um pouco atrapalhado também pelo sol. Então, Tocantinópolis, facinho. 5-0 em cima do Tocantins. 2 do Thiago Bagagem, 2 do Everson, 1 do Joel. Tocantinópolis faz 5-0 no placar. Bola vem aqui na direita. Tentativa de toque lá pelo meio. Fábio Júnior. Ficou reclamando lá dos companheiros. Ninguém foi para receber essa bola. E o Thiago Bagagem está caído aqui. Autor de 2 gols. Ele desaba no gramado. Já pediu a substituição. Já pediu ali o atendimento. E claro, a substituição também. Ele bateu a falta. Quando ele bateu a falta, até a comemoração dele foi discreta, né? Parece que ali ele já sentiu. Quando bateu na bola.
Então vai mudar o Tocantinópolis daqui a pouquinho. Bagagem deve ser um que deixa o campo de jogo, hein, Ademar? É, então o bagagem realmente vai ser atendido. Não, já pediu para sair. Dois jogadores do Tocantinópolis, lá do outro lado, estão chegando lá para assinar a súmula. E vejamos quais são os dois jogadores e quem deve sair. Vai mudar o Tocantinópolis, então, saindo o Caju, entrando o 21, que é exatamente o Fernando Santos, né? Fernando Santos, número 21, entrando no lugar do Caju. E o outro, como nós já falamos, o Thiago Bagagem, também deixa o campo de jogo aqui no estádio Ribeirão. E o Elisfran está entrando aí com a 18. Olha ele aí, recebendo a bola. Beleza, é isso aí, confirmadas as alterações aí, Gilmar. Elisfran, número 18, no lugar do Bagagem. E a outra alteração, o Fernando Santos entrou no lugar do Gabriel Caju. São as alterações do Jairo Nascimento. Duas, né? O Caju também correu muito, né? No primeiro tempo, na segunda etapa, nesses 16 minutos que ele permaneceu em campo. E o Bagagem fez dois gols só. Só isso. E também se desgastou fisicamente. Aí a bola tocada para trás. Chega lá para o Luiz Henrique. Luiz Henrique tem o Raio não recebeu, ele tocou na esquerda. Passa a bola pelo Van, do Van a bola tocada lá pro Vinícius, do Vinícius pro Raio. Raio pro Luiz Henrique. Aí tá encurralado o time do Tocantins. 5-0, Tocantinópolis é o placar do jogo. Falta, do da Silva no Renatinho. Daqui a pouco vem Marinho. É, o Marinho vem aí, já já na equipe do Tocantins de Miracema. Tempo vai passando aqui, estamos na segunda etapa, quase 18 minutos. Marinho já vai entrar, é agora que entra o Marinho. É, vai sair o Gaúcho para a entrada do Marinho, camisa 7. Marinho 7 no lugar do Gaúcho. A segunda do técnico Gessi Júnior. Gessi Ferreira de Alcântara Júnior, né, o técnico do time de Miracema. Bola no meio, passa pelo Elisfran. Tocou no Everson, Everson para o Elisfran e aí ele tentou passar a bola para o Joel. Zagueirão fez bem a leitura lá, o Luiz Henrique. Tocou aqui na direita. Saiu não a bola. Luiz Henrique. Com a canhotinha ele ajeita ali pelo meio. Passa pelo Fábio Júnior. Hugo. Vira o corpo lá o Hugo. Toca na bola, largou lá pelo lado esquerdo. Van. Renatinho. Na jogada de ultrapassagem lá do Fábio Júnior. Com ele chega bem o marcador, chega bem o Chaves. Faz a proteção Chaves, derrubado lá, o árbitro manda seguir. E aí vai sair jogando a equipe de Miracema, não. Tocantinópolis toma a bola. Tem um jogador caído aqui. É o Hugo, né, que tá caído ali. Era para ser o titular, começou o Kojak como titular. O Hugo agora, o Hugo não, o Luiz Henrique, né, sente ali. O zagueiro tá caído ali no grande círculo. Tá caído o zagueiro Luiz Henrique, camisa 4 do time de Miracema. Será que ele não entrou como titular porque não estava se sentindo bem fisicamente e agora sentiu o problema da lesão, hein, Ademar? É, tudo indica que porque o jogo é corrido, né? E ele entrou com muita disposição, então pode estar sentindo já alguma coisa, uma pancada e tal. Mas ele começou bem no jogo. Já está recuperado e vamos pro jogo. Vai continuar então o Luiz Henrique no jogo. Camisa 4. O árbitro parou o jogo para que o Luiz Henrique pudesse receber o atendimento. Então ele vai dar bola ao chão. Mal feito lá o passe do time do Tocantins. Bola chega na direita. Chega no Andrezinho. Passamos de 20 minutos no segundo tempo aqui no Ribeirão. 5-0, Tocantinópolis ganha o jogo.
Tocada a bola no meio. Lindo ali o chapéu do jogador do Tocantinópolis, do Fernando Santos, para cima do adversário. Tocou aqui no Bala, Bala para o Elis Fran. Elis Fran tem a bola para o Fernando Santos, é para ele. Tocada para o Bala. Agora a posição dele é boa. Dominou o Bala para o cruzamento, jogou para a área. A bola passa, passa lá pelo Everson. E aí a falta do Fernando Santos no Hugo. O jogo está parado aqui no Ribeirão. Aquela falta para matar a jogada, como dizem os jogadores de futebol. Quase 21. Segundo tempo. 5-0. Tocantinópolis ganha o jogo. Vai fazendo um grande resultado de vitória. Vinícius está caído ali. Luiz Henrique vai botar a bola para fora para que o Vinícius possa receber o atendimento. E aí o time do Tocantins, cada vez mais daqui nesses minutos que restam, 24 mais os acréscimos do Edvaldo Fonseca, vai ser utilizado essa prática, né, Ademar? De gastar o tempo o possível, né? É, normalmente se gasta o tempo quando está vencendo. Mas quando está perdendo, né, e vê que a reação está difícil, também tem que começar a gastar o tempo. E é o que está acontecendo, porque está um calor tremendo, continua muito quente ainda aqui, realmente no Tocantins, aqui em Tocantinópolis, melhor dizendo, no estado do Tocantins, e os jogadores do Tocantins, de vez em quando, sentindo alguma coisa, sentindo cansaço, sei lá, a viagem, que foi realmente uma viagem cansativa, e tudo isso vai desgastando e perdendo a condição de encarar de melhor qualidade o adversário que já vence por 5-0, que é o Tocantinópolis. O jogo está parado aqui, estava recebendo lá o atendimento o jogador da equipe do Tocantins. Agora, partida reiniciada. Raio bate na bola, joga lá para o campo ofensivo. Tirou ali no peito o Marconde, Marconde no Bala. Bala tocou no meio para o Chaves, ela volta aqui no Bala. Bala tocou para o Everson, tocou novamente para o Bala. Ele corre para evitar a saída. Jogou a bola para a linha de lado, Bala. Chico Bala jogou a bola para a linha de lado. Aí lateral batido. Vai ficando ali pro Raio. O lateral é pro Tocantinópolis agora. Tá marcando lá o Edvaldo Fonseca. 5-0 Tocantinópolis. 22 no segundo tempo. Nada de gols na segunda etapa. Aliás, um gol, né, no segundo tempo. Os outros quatro na primeira etapa. 4 gols no primeiro tempo. 1 no segundo. Gol de falta lá do Thiago Bagagem. Tem falta o Tocantinópolis para cobrar. Entrada da área. Lado esquerdo, falta perigosa, falta boa. Jogadores já vão se posicionando lá. O Fábio San, o jogador Fernando Santos está na bola. O Andrezinho também chega. Agora não tem o Bagagem para cobrar dali. Então, a posição é a mesma da falta anterior. Só falta o Bagagem porque saiu, né? Vejamos agora quem vai ser o encarregado para fazer a cobrança. Fernando Santos vai preparando ali a batida. O Bala também vai chegar. O Bala já tentou umas duas no jogo, né? Umas duas ou três no jogo. Prepara lá o Chico Bala, prepara também o Fernando Santos. 2-3 na barreira. O goleirão está preocupado. Fernando Santos. Ou Chico Bala, quem bate, hein? 4 da barreira. Fernando Santos ou Chico Bala. Falta para o Tocantinópolis. É o Fernando para a batida, para o gol. Espalma o Nailson. Espalma o Nailson Maranhão. Bota a bola para fora. Ela ia no canto, hein? Ia lá no cantinho. E aí o goleirão saltou para evitar o sexto gol. O Fernando então atravessa o campo para ir lá do outro lado para bater o escanteio. Vem bola na área. Vem cobrança de escanteio. Tocantinópolis atrás do sexto gol. Aqui no Ribeirão. Fernando Santos bateu na segunda trave. Veio o toque de cabeça. A bola fica na mão do goleiro. Largou. Pegou de novo lá o goleirão. E aí o árbitro vai dar a falta do Joel no Nailson. Quando ele soltou a bola, o Joel, centroavante, estava lá para conferir. E acabou acertando lá o goleiro. O Nailson. E aí o árbitro marcou a falta. Já batida pelo time do Tocantins. Sai jogando o Hugo. 25 minutos. Etapa final. Fábio Júnior. Vira o jogo, Fábio Júnior. Põe lá do lado esquerdo. A bola é pro Van. Van leva pra perna esquerda. Vai pro cruzamento. Tira de novo a zaga. Voltou a bola, voltou pro da Silva. Ele tirou e ele correu pra ficar com ela.
Marcos Arthur. Aí tem o goleiro Anderson Luiz. A bola é para o Anderson. Então ele faz o passe bem à frente aqui. A bola tocada para o Andrezinho. Andrezinho para o Bala. É o Elisfran, né, que está por aqui. Elisfran para o Bala. Bala para o Elisfran. Elisfran para o Fernando Santos. Aí o Fernando vai tentar esticar a bola. Boa, bola do Fernando para o da Silva. Vai para o fundo. Cruzamento. É muito forte a bola do Fernando Santos. Ele tinha o Everson entrando lá na área. Tinha também o Joel. Acabou errando lá na execução do cruzamento. A bola ficou para a defesa do Tocantins, que vai sair jogando na batida do tiro de meta. É o segundo tempo de jogo aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Semana que vem, dia 18, né? Sábado, o Tocantinópolis recebe aqui o Operário do Mato Grosso do Sul pela Copa Verde. Primeira fase, jogo único também. Quem passar pega o Brasiliense. O jogo deve ser já no meio de semana, dia 22 ou 23, em Brasília, na capital federal. Depois o Tocantinópolis tem também a Copa do Brasil, dia 28, aqui mesmo no Ribeirão, 7h30 da noite. O adversário é o América Mineiro. Também primeira fase, também jogo único. Tocada a bola para trás para o Luiz Henrique. Aí o Tocantins já não tem muita opção de jogada. Bola passa pelo raio. Vinícius. Hugo. De primeira, tocou na bola. Largou aqui do lado direito para o Jonas. Ela vai ficando para o Marinho. Marinho chega, briga. Falta. Falta e amarelo para o Elisfran. Camisa 18 do time do Tocantinópolis pela falta cometida no Marinho. Marinho é ligeiro, hein, Adão? Ele é rápido, é rápido. É o primeiro ano de profissional dele, está super empolgado. Fez o gol da vitória lá contra o Interporto, na vitória de 1-0. E entrou com a mesma disposição em busca de buscar mais gols. Ele é um jogador que vem do amador, está tendo a primeira oportunidade no time profissional e vai tentar se firmar como titular dessa equipe, embora já esteja perdendo 5-0 nesse jogo. 5-0 para o Tocantinópolis é o placar aqui no Ribeirão. Falta batida, bola na entrada da área, vai bater daí, bola batida para o gol, passa à direita, vai embora, vai para a linha de fundo, passou à direita lá do Anderson Luiz, no tiro do Vinícius, né, ali da entrada da área. Tocantinópolis tem 5-0, Everson marcou duas vezes, o Thiago Bagagem também e o outro do Joel. Vai mexer o Tocantinópolis. Número 25 lá é o Matheus Lima, né? Matheus Lima entra no lugar do Chaves. Matheus Lima, número 25, no lugar do Chaves. Mais uma do técnico Jairo Nascimento. Ele vai ter mais uma parada e mais duas substituições. Marinho, tenta jogar do Marinho. Vai brigar o Elisfran. Fica pedindo a falta, o árbitro não marca. Chega o Fernando Santos. Fez a falta no Marinho. Árbitro para e marca. 29, caminhando para 30. Segundo tempo aqui no Ribeirão. Em Tocantinópolis, região norte do estado. É o campeonato estadual 2023. Tocantinópolis mantendo 100% de aproveitamento na competição. Vale sempre recapitular, ganhou do Interporto aqui 2-0 na primeira rodada. Depois venceu o Gurupi na segunda rodada, jogando no estádio Rezendão, também por 2-0. E hoje vai fazendo 5-0 aqui. São 9 gols marcados. Marinho. Vira o jogo, Marinho. Van. Domina, leva a bola lá pelo lado esquerdo. Vinícius. Fábio Júnior. Puxou para a direita, puxou para a esquerda. Fernando Santos toma dele. Aí vai tentar sair em velocidade o time do Tocantinópolis. A bola é para o Everson. Vai dominar aqui pelo lado esquerdo. Pode ser boa a jogada. Invadiu a área. Tocou Luiz Henrique, chega para salvar. Ele tentou o cruzamento lá para o Joel. Luiz Henrique tirou. Voltou a bola, voltou para o Elisfran. Carrega o Elisfran. Tocou. Vem o passe feito lá para o Elisfran. Posição dele é boa, não tem impedimento. Deixa a bola no Chico Bala. Para o cruzamento, passou por todo mundo.
sobrou no Andrezinho, dominou, vai bater pro gol, bateu, soltou o goleiro, volta a bola, caiu lá o jogador que era o Joel, na sequência falta do Andrezinho. Falta do Andrezinho em cima do Van, tá marcando lá o árbitro do jogo, veja novamente que o goleiro Nailson soltou, quase o Joel aproveita aí para botar a bola para a rede. 31 minutos, segundo tempo aqui no Ribeirão. 5 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Tocantinópolis que na próxima rodada jogaria com Palmas, né? Mas vai ter jogo aí pela Copa Verde, sábado aqui mesmo no estádio Ribeirão. Vem cruzamento, vem bola na área, vai subir o goleiro, subiu o Anderson Luiz para ficar com a bola. Teve pouco trabalho o Anderson Luiz também. Aí ele tem pressa para sair jogando. Quer o sexto gol, Tocantinópolis. Fernando Santos, lançamento lá para o da Silva. Posição dele é boa. Quando ele tentou ajeitar para o cruzamento, chegou. Chegou tirando lá o Van. Ele tinha o Everson na segunda trave e tinha o Joel ali mais centralizado. Quando ele levantou a cabeça para tentar o cruzamento, chegou lá o Van e botou a bola para fora. 32. Vai bater o Fernando Santos. Bom passador, hein? Já mostrou aí o Fernando Santos. Bom lançador. Bom construtor de jogadas. É ele para a batida do escanteio. Vai jogar a bola ali na marca do pênalti. Vem o toque de cabeça. Já parou o árbitro. Já parou o árbitro. A bola saiu lá. Foi isso que deu o árbitro do jogo, Edivaldo Fonseca. 32, segundo tempo. 5-0. Tocantinópolis tirou o pé, Demar. Tirou o pé um pouco o Tocantinópolis e o Tocantins procurou se distribuir um pouco melhor também em campo. Só que tem dificuldade de chegar, porque a marcação do Tocantinópolis está muito forte. Então o Tocantinópolis vence tranquilo, 5-0, vai só na boa. Quando rouba a bola, procura ser muito rápido o Tocantinópolis quando ele tem o domínio de bola. E o Tocantins tem dificuldade quando está com a bola em sair do seu campo para o ataque, porque a marcação do Tocantinópolis é muito forte e por isso não consegue chegar ao gol. Continua 5-0 Tocantinópolis em cima do Tocantins. 5-0 para o Tocantinópolis, derrubado o Fernando Santos. O árbitro dá a falta e tem mais um jogador do Tocantins caído lá. Com 32 para 33, chegamos agora. Jogados no segundo tempo. Tocantins quer mais é ver o tempo passar, né? É, mas o detalhe agora, deu para ver daqui que o jogador que está caído lá, forte cãibra, endureceu a perna, mas endureceu mesmo. Ele já tinha levantado, deu para você perceber daqui que ele ficou com a perna dura, foi pro solo de novo e agora o pessoal está atendendo. Tira, vai acabar saindo de campo para ser atendido, rapaz. Está parado o jogo aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. 34 chegando agora. Vamos chegando a 34. Vamos entrar daqui a pouquinho nos 10 minutos finais. E claro, mais os acréscimos do árbitro Edivaldo Fonseca. Tocantins vai ficar nesse momento com 10 jogadores em campo. Até que o Júnior providencie lá uma substituição ou o jogador que está caído lá consiga retornar. Vou falar de substituição daqui a pouco, daqui a pouco mais 2 jogadores no Tocantinópolis. Fernando Santos sai jogando aí, toca na bola, deixa para o Elis Fran, levou, bateu pro gol, uma bomba, espalma o goleiro, voltou o rebote, a chance do gol, a bola vai para fora. O Joel perdeu no rebote, o Elis Fran soltou uma bomba. Ele invadiu pelo meio, o goleirão soltou na Nailson. E aí o Elis Fran batendo no rebote, o Joel não conseguiu botar a bola para dentro para fazer o que seria o sexto gol. Andrezinho, vai ficar com a bola o Andrezinho. Domina lá o Andrezinho. Aí toca a bola pro da Silva. Da Silva mais atrás. É o Tocantinópolis tocando a bola. Vem a batida pro gol, ela passa por cima. Fernando Santos arriscou, ela foi embora por cima do gol. Então vamos para as mudanças. Everson vai deixando o campo para a entrada
do 22, que é o Gustavo, né? Gustavo Santos. Gustavo Santos, então, entrando no jogo com a 22, saindo Everson. Ele aproveita para sair aqui do lado dos vestiários aqui do Ribeirão. Vamos para outra mudança, outra alteração. Sai número 7, o Andrezinho. Entra o 17, que é o William Júnior, né? Wellington Júnior. Aí a bola pro Joel, pintou mais um, bateu pro gol. Joel, do Tocantinópolis. Perna direita na bola, bateu forte. Não deu dessa vez pro goleiro Nailson. É o sexto gol da equipe do Tocantinópolis. Joel, segundo dele no jogo. Olha como ele recebeu com liberdade ali pelo meio. Aí ficou ele, o goleiro e ele. Ele fuzilou o goleiro, Nailson Maranhão, canto direito, para fazer mais um, para aumentar para 6-0, meia dúzia a 0, aos 36 minutos. Joel, quando ele tentou colocar a bola, não conseguiu. Agora com força a bola entrou. Olha o lançamento outra vez para o Joel. Bem o goleiro. Bem agora o Nailson para defender, hein, Ademar? Pois é, o detalhe é que quando vai para o ataque, o Tocantinópolis vai com muita disposição e muito rápido. E aí pega desprevenida a zaga do Tocantins. E por isso, dessa vez, o Joel caprichou um pouco mais de longa distância. É, e aí sim, chega aí o Tocantinópolis para o seu sexto gol. 6 para o Tocantinópolis, 0 para o Tocantins aqui no Ribeirão. 6-0, meia dúzia a 0 para o Tocantinópolis. 2 do Joel, 2 do Bagagem, 2 do Everson. Tá valendo nada disso aí, o árbitro manda voltar da batida do lateral. Então vai bater aqui o Jonas. Passe feito aqui na frente do Jonas. Ela chega pro Hugo. Aí são 3 na marcação do Hugo. Falta nele, tá marcando o Edivaldo Fonseca. E o Tocantins também mexeu, hein? Entrou o Tainan, número 16. Quem saiu foi exatamente o Renatinho, né? Renatinho saiu para a entrada do Tainan, número 16 na equipe de Miracema. Passamos de 38, aqui é o segundo tempo. Aí a bola batida lá para o campo ofensivo. Opa! O árbitro está parando lá, marcando a falta. Falta em 2 lances, deu lá o Edivaldo Fonseca. Ele mostra lá o braço esquerdo erguido. E o Tocantins vai ter a falta para cobrar. Vai bater o Tocantins. Estamos nos minutos finais aqui no Ribeirão. 39 passados aqui no segundo tempo. Fábio Júnior está na bola. Bate com a perna esquerda. O Hugo também está por ali. O Van é outro candidato, né? São muitos candidatos lá. O Tocantins manda só 2 lá para a entrada da área. Fábio Júnior deu uma pisada na bola. Tentou arremate, ela bateu no adversário. Voltou, tiro para o gol. Ela vai para fora. Passa a esquerda lá do goleiro Anderson Luiz. Ainda ficou reclamando ali uma falta o Gustavo Santos. E o árbitro não marcou. Marcos Arthur. A bola chegando até o da Silva. Aí ele faz um passe ali pelo meio. Ela passou lá pelo Matheus Lima. Tocada mais à frente, Fernando Santos. E o Jairo fez as 5 substituições. Vai rodando, né, o elenco, vai rodando o time. Jogadores que ele tem à disposição. 40 minutos. 5 minutos finais aqui, mais os acréscimos do Edivaldo Fonseca. Chico Bala, 6-0 Tocantinópolis, é o placar do jogo aqui no Ribeirão.
Tocada a bola lá na frente. Vem Tocantinópolis, vem a batida pro gol. Salva de lá. Tira de lá o Luiz Henrique. Voltou o rebote. Elis Fran. Passe feito pelo Fernando Santos pro Bala. Vai bater daí, Bala. Bateu cruzado, ela passa. Passa pelo Joel e vai embora. Passa pelo goleiro, passa pelo Joel. Vai pra linha de fundo. A posse de bola é pra equipe do Tocantins fazer a batida do tiro de meta. O Tocantins recebe no próximo sábado, lá em Miracema, a equipe do União de Araguaína, né? Sai jogando o Hugo. Hugo toca para trás, Luiz Henrique. Então na próxima rodada, que é a quarta rodada, né, do campeonato, o Tocantinópolis vai somar 3 pontos aí sem jogar, porque o Palmas seria o adversário. E enquanto o Tocantins recebe o União no estádio Castanheirão, em Miracema do Tocantins. Aí a bola batida, Elis Fran não chegou nela. Ele deixou ali para o Joel. Joel não demonstra cansaço não, hein? Camisa 9. Já marcou 2 gols, centroavante, correu muito e tá no jogo. Tocada a bola, ali na entrada da área. Ela vem mais atrás, vem para o Elis Fran. Levou, puxou bola, tocou pelo lado esquerdo. Aí pintou a chance de mais um. Bola tocada, pega o goleiro. O Joel não conseguiu botar a bola na rede. O Nailson Maranhão fez a defesa. E agora tem uma carrada de jogadores do Tocantins caídos lá na área. 42 minutos agora. Está todo mundo pedindo para que o mundo acabe em barranco, para todo mundo morrer encostado. Todo mundo doido para acabar logo o jogo aqui no estádio Ribeirão. Principalmente o Tocantins, né, que tem, que está bem desgastado aí fisicamente. Correr atrás desse Tocantinópolis, que está bem fisicamente. E o Jairo fez 5 alterações, 5 substituições, ou seja, tem 5 jogadores aí que entraram no decorrer do jogo. Não é fácil não, hein? Fácil não. Um já se levantou lá, o Luiz Henrique estava caído também, já se levantou. Tem mais um jogador da equipe do Tocantins caído ali na entrada da área. Você vai vendo aí que o Fernando Santos chega lá, é o Raio, né, que está caído lá. Já está de pé o Raio. Tocada a bola para o Luiz Henrique. Sai jogando o time do Tocantins. Lá na frente a bola. Vai tomar o Tocantinópolis. Toma mais uma. Já ficou com ela lá o Wellington Júnior. Tocada a bola pelo meio. Elis Fran faz o passe. Ela vem na ponta canhota. Chega aqui para o Gustavo. Gustavo Santos para o Bala. Para o cruzamento. Levantou para a área. Voltou o rebote. Bola está viva na área. Pintou mais um gol. Batida em cima do zagueiro. Raio. Chega tirando mais um o Raio. Aí o Tocantinópolis fica com o rebote, fica com a bola. 43, quase 44. Chico Bala. Chico Bala leva a bola. Fernando Santos. Leva o Fernando. Vira o jogo. Teu da Silva passando lá do outro lado. A bola é para ele. Teve dificuldades para dominar. Conseguiu. Wellington Júnior pro da Silva. Outra vez o Wellington. Aí vai recomeçar. Aí vai tocar para trás. Deixa lá pro zagueiro Marcos Arthur. Wellington Júnior toca mais atrás ainda. Ela vai passando ali pelo Matheus Lima. Aí o Marconde faz o passe, vira a bola, põe lá na direita. Wellington Júnior faz o passe de novo pro da Silva lá na ponta direita. Dominou da Silva, levou o Wellington Júnior. Entrada da área pro Fernando Santos. Aí tocou, tentou ajeitar para quem vinha de trás. Não tinha ninguém passando. Bala, puxa pro meio, Bala. Jogada característica do Bala. Ele dá um, mete um 3 dedos na bola, tocou lá pro da Silva, de lateral para lateral, pro Bala, estica a perna, não consegue alcançar. Quase, na tabela, Bala da Silva, Bala. Veja de novo que ele teve a chance lá na área, olha só. E aí, a bola acabou indo embora. E tem mais 2 ali do Tocantins caídos. Um deles é o Raio, né, novamente. Agora não vamos ter mais jogo aí, pelo jeito, né? É, e também o tempo tá acabando, né? Faltam 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Se continuar caindo, pode subir mais um minuto, mais um. Mas, pelo menos por enquanto, o árbitro deu a sinalização. Ah, não, outra alteração, né? No Tocantins, vai mexer. Ainda vai mudar o time do Tocantins de Miracema. Saindo lá o Fábio Júnior.
entrando exatamente o 18, né, que entra lá. Entrando o Paulo César, 18. Jogado Fábio Júnior. O 18 que é o PC. PC então entra no lugar do Fábio Júnior. E aí o Tocantins vai ficando com a bola. 45 e 50. É a etapa final aqui no estádio Ribeirão. Opa! Que isso? Deixou o braço lá no... O Hugo, né? Deixou o braço lá no rosto do Joel. Amarelo pro Hugo. Amarelo pro Joel também. Pros dois. Tocantinópolis ganha a bola. Vem no Gustavo Santos. Puxa pro meio. Driblou mais um. Tem o Fernando Santos como opção. Ele toca para trás. Deixa a bola pro Marconde. Volta a bola do Bala pro Marconde. Marconde faz o passe. Ela chega para o Gustavo Santos. Vem aqui do lado esquerdo. Vai dominando aqui o Elis Fran. Aí ele toca mais atrás. Deixa a bola pro Marconde. 46 e 40. Aí a bola tocada lá do lado direito. Tocantins que tem o Pelezinho que também está no jogo. Olha o Tocantins com o Marinho. Levou o Marinho, puxou para a esquerda. Tentou bater para o gol. Foi bloqueado, sai jogando o Tocantinópolis. Elis Fran. Vira bem o jogo. Na direita. Bola tocada. Bateu na bola da Silva. Ela passou por cima do gol com a perna canhota. Grande jogada da equipe do Tocantinópolis na tentativa de fazer o sétimo gol. E só confirmando, né? Saiu também no Tocantins o Guerreiro para a entrada do Pelezinho. Pelezinho número 13 entrou no jogo. Vai terminar aqui no estádio Ribeirão. Vamos chegando a 48. Temos 47 e 40. 6 a 0 para o Tocantinópolis. 4 gols no primeiro tempo. Outros 2 na segunda etapa. Vai fazendo 6 a 0. Grande resultado, grande goleada do time do Tocantinópolis. Jogando em casa. Gustavo Santos. Leva a bola o Gustavo. Tentou para um lado, para o outro. Vem do lado esquerdo. Bola devolvida. Do Bala para o Gustavo. Carrega ali o jogador da camisa 22. Tenta botar na frente. Briga, divide. Tá valendo, tudo isso aí. Chega Jonas. Pra tirar dali o Jonas. Pra sair jogando pelo meio quando apita o árbitro. Apita Edivaldo Fonseca. Termina o jogo aqui no Ribeirão. 6 para o Tocantinópolis. Meia dúzia pro Tocantinópolis. 2 do Everson. 2 do Thiago Bagagem. Outros 2 do Joel. 0 para o Tocantins de Miracema. Tocantinópolis chega a 9 pontos, a 10 gols marcados, nenhum gol sofrido no campeonato até agora. Em 3 jogos disputados, 100% de aproveitamento, 3 vitórias de 3 possíveis. Não é isso, seu Ademar Costa? É verdade, estou aqui no meu campo, aqui no gramado, para trazer a palavra do Joel, aqui para os amigos do Esporte Mais TV e do Facebook da Rádio Unitins. Bom, grande jogo, 6 a 0. Você fez 2 e ainda poderia ter feito mais. Como é que foi o jogo para você, Joel? Cara, feliz demais com a estreia, né? Meu primeiro jogo no time titular. A gente estava trabalhando muita semana pensando nesse jogo. Né? A gente treinou bem forte pro jogo, a gente encaixou algumas bolas no primeiro tempo. Eu acabei não tendo a felicidade ali de concluir. Mas graças a Deus a gente continuou com o volume de jogo, conseguiu criar mais situações e conseguiu fazer os 2 gols. Agora é trocar o chip, né? E pensar na Copa Verde. Com certeza, agora é mudar a cabeça. Comemorar hoje, mas amanhã já voltar a trabalhar, pensando no jogo da Copa Verde contra o Operário no sábado. Agora então, um time tá realmente sabendo jogar, maneira, vai na hora que quer, a hora que quer, tira o pé do acelerador. É bom quando o time tá assim, né, João? Com certeza, o time tá bem entrosado. É meu segundo jogo no time, meu primeiro jogo no time titular. E só a felicidade de estar jogando num time entrosado já, com uma base boa do ano passado, né? Certeza de fazer uma boa campanha esse ano também e conseguir os nossos objetivos. Ok, felicidade e boa sorte. Valeu, obrigado. Tá aí então o artilheiro Joel, que marcou 2 gols, o Bilal marcou 2 e o Bagagem também 2. Que é para ninguém ficar rindo um do outro, né? Quem marcou mais, quem marcou menos. Vou ver se eu pego alguém por aqui, saindo o pessoal também do Tocantins. Quero saber o que houve
porque a verdade é que o negócio não deu certo não, né? Vou ver aqui o número 5. Ô Vinícius, vou ver aqui com o Vinícius. O que aconteceu com a equipe que parece que não se entrosou? Ou é cansaço? O que foi, Vinícius? Então, cara, infelizmente a gente passou por uma viagem hoje de quase 10 horas. Eu acho que a gente sentiu um pouco isso, a equipe. A gente veio até falando, a gente estava com o tornozelo inchado. Foi um pouco complicado, desgastante. O solo estava bastante quente. Então é isso, tem um longo campeonato pela frente ainda aí. Não tem nada perdido. Vamos levantar a cabeça, continuar trabalhando forte e buscar o resultado na próxima rodada. E a próxima rodada, sábado, em casa, contra o União de Araguaína. Isso aí, isso aí. Vamos para cima deles, conquistar os pontos e conquistar essa classificação aí para nossa torcida. E é isso aí, velho. Ok, tá aí então o Vinícius, da equipe do Tocantins de Miracema, conversando aqui com os amigos de Esporte Mais TV. Vamos ver quem está indo aqui. Deixa eu ver mais quem nós podemos pegar por aqui. Então, o Andrezinho, número 7. André, faz favor aqui, André. Vamos falar um pouco da vida dos outros, porque ninguém tem nada a ver com a nossa. É o Esporte Mais TV e Facebook da 96FM, trazendo, então, a sua palavra nesse jogo. O jogo foi corrido, foi bom, né? Sim, sim, um jogo bom, né? Um jogo que a gente pôde fazer um placar elástico, graças a Deus, aí é fruto do nosso trabalho, né? Agora continuar trabalhando, continuar treinando, que a gente tem muito mais a fazer durante a competição. E tem outras competições, a Série D, a Copa do Brasil, a Copa Verde, que a gente também pretende chegar. E Deus agora Deus está nos abençoando e a gente vai fazer outros bons jogos. É bom quando a gente pega assim, um jogo pela frente, que a gente coordena, né? A hora que precisa pisar no acelerador, pisa. A hora que não precisa, tira o pé um pouquinho. Mais ou menos dessa maneira que o Tocantinópolis jogou? Sim, com certeza. A gente tem que saber a hora de atacar, a hora de dosar, né? E hoje nosso time mais uma vez mostrou do que é capaz e que vem para chegar. Agora é trocar o chip e pegar a Copa Verde. Com certeza, agora é esperar o campeonato da Copa Verde, que a gente também está preparado para trabalhar, para jogar. E se Deus quiser, nos abençoar, vai dar certo. O que você sabe do adversário? Até agora nada, né? Nada, não passaram nada para nós, mas sabendo acho que... na hora tá bom, né? Nessa semana o nosso professor aí vai passar para nós. Tá aí o grande Andrezinho falando aqui para os amigos de Esporte Mais TV. Ô Gabriel, trazer aqui o Caju. Gabriel. Ué. Gabriel, botaram um gelo aí para te esfriar um pouquinho, você saiu meio quente. Vamos falando aqui para os amigos da Esporte Mais TV e o Facebook da Rádio Unitins. E aí, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. É um jogo muito importante, onde eu pude estar voltando aí a jogar. Graças a Deus, a gente saiu com um estado positivo. Agora é descansar para a próxima partida. A gente está no mesmo foco e, com fé em Deus, a gente sair com um estado positivo. Eu estou dizendo que é bom jogar assim, quando você pode dominar a partida, né? Pisa no acelerador quando precisa, tira o pé quando precisa, como é que é? Sim, é muito importante, né? É fruto de muito trabalho de toda a equipe. A gente vem trabalhando muito forte durante a semana, para quando chegar no jogo a gente tá leve. E graças a Deus a gente pôde botar tudo em prática e sair com o resultado positivo. Agora é trocar o chip e pensar na Copa Verde contra o América, aliás, contra o Operário. Sim, sim, agora o foco é a Copa Verde. Agora é trabalhar durante a semana aí para que tudo dê certo e a gente possa passar de fase. Ok, tá aí, falamos então com o Caju. Pois é, então, é que eu tô pegando também de frente para a TV aqui, tá certo. Bom, saindo então aqui o pessoal, já todo mundo deixando o campo. Vou ver quem mais que pode estar vindo por ali. A gente vê aqui encerrar a nossa jornada. Bom, então vamos encerrando a nossa jornada por aqui, encerrando o nosso trabalho. Vitória, portanto, fácil do Tocantinópolis pelo placar de 6-0. Tocantins reclamando muito, cansaço. Saiu 6 horas da manhã de van. Gastou aí quase 10 horas. Realmente é muito cansativo. Os jogadores todos reclamando esse cansaço. Agora volta para casa, esperar a equipe do União no próximo sábado. Para quem sabe em casa fazer um outro resultado, tá certo? Bom, e nós prometemos voltar aqui a Tocantinópolis no próximo sábado, aí com outro chip, o chip da Copa Verde, para ver a equipe do Tocantinópolis contra o Operário. Um abraço e vocês continuam aí na companhia de Gilmar Santos. Tá certo então, jogo terminado aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. 0 para o Tocantins, 6 para o Tocantinópolis, 2 do Joel, 2 do Thiago Bagagem, outros 2 do Everson. Tocantinópolis constrói uma vitória espetacular aqui, né? Uma goleada 6-0 diante de uma equipe que também vinha com 100% de aproveitamento no campeonato. Tivemos
Portanto, mais uma vitória do Tocantinópolis, 3 em 3 jogos possíveis. Agora vai somar mais 3 pontos no duelo que seria com Palmas no fim de semana. E aí, então, depois segue o campeonato, já que o Tocantinópolis no próximo fim de semana segue o campeonato para o Tocantinópolis, né? Já que no próximo fim de semana, Tocantinópolis, sábado, pega o Operário do Mato Grosso do Sul aqui no estádio Ribeirão pela Copa Verde. Jogo único, chance única. Não é mata-mata, é só mata, né? Com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, na direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens e comentários do Ademar Costa. Muito obrigado a você que nos acompanhou, você que esteve conosco no YouTube, a galera que acompanhou também no Facebook. Você vai vendo aí as belas imagens do estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. A galera vai saindo, o torcedor vai deixando aqui as dependências, né, as arquibancadas aqui do estádio Ribeirão, feliz da vida, 6-0, Tocantinópolis ganhou o jogo, repito, Everson aos 6 do primeiro tempo, Thiago Bagagem aos 10, também do primeiro tempo, o Everson marcou o terceiro aos 24 minutos do primeiro tempo, e aí o Joel, né, também no primeiro tempo aos 31, fechou o placar da primeira etapa em 4-0. No segundo tempo, Thiago Bagagem de falta aos 14 e aos 34, o Joel fez o sexto gol, 6-12 Tocantinópolis, 0 para o Tocantins de Miracema. Um abraço a todos, muito obrigado pela audiência. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul.
Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade.